Bom dia a todos. Peço a todos que tomem assento para darmos início à sessão presencial da audiência pública número 03/2019, que visa obter subsídios para o aprimoramento da resolução normativa 673, que trata dos procedimentos para obtenção de outorga de autorização para exploração de aproveitamento de potencial hidráulico com características de PCH. Antes de darmos início às exposições, convido a todos para a imposição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro. Sejam todos bem-vindos. Aproveito para registrar a presença do diretor Efraim, veio acompanhar as contribuições da audiência. Cumprimento a todos na pessoa do ex-diretor da ANEEL, José Jurosa. Seja bem-vindo, Jurosa. A mesa diretora desta reunião será composta pelos seguintes membros: por mim, Rodrigo Limpe, diretor da agência; pelo Dr. Carlos Cabral, superintendente de concessões e autorizações de geração; e pela doutora Ana Paula, técnica administrativa da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública e secretária desta audiência. Esta reunião presencial obedecerá aos seguintes procedimentos. Primeiro, teremos uma apresentação técnica do servidor Felipe Dibe, especialista em regulação da SCG, de aproximadamente 20 minutos. Na sequência, teremos as manifestações dos expositores inscritos, limitada a 5 minutos cada intervenção. E terminadas as manifestações, caso tenhamos tempo, será permitido o retorno dos expositores para complementação das manifestações ou a participação dos não inscritos previamente. O encerramento está previsto para as 11 horas. Então, convido, portanto, o servidor Felipe Dibe para a exposição técnica sobre a matéria submetida à audiência. Aproveito, antes de iniciar, registrar a presença também do ex-diretor da ANEEL, Afonso Henrique. Bom dia, doutor Rodrigo Limpe, Carlos Cabral, aos demais membros que participam da audiência pública. Nós iniciamos a apresentação com o atual fluxo para obtenção da outorga de pequena central hidrelétrica, que começa com o DRI-PCH, quando o empreendedor aporta a garantia de registro e tem 14 meses para apresentar na ANEEL o projeto básico juntamente com o sumário executivo. Após a apresentação dos documentos, a ANEEL faz a avaliação e emite o despacho de DRS, que atesta a adequabilidade do projeto básico do sumário executivo ao uso do potencial hidroenergético. Atestada a adequabilidade, o empreendedor tem um prazo de 3 anos, prorrogáveis por até 3 anos,
para apresentar a licença prévia, a ALP, e a DRDH, que é a Declaração de Reserva de Disponibilidade Hídrica. De posse do segundo diploma, obrigatoriamente a empresa tem que apresentar toda a documentação da outorga em 60 dias, juntamente com a garantia de fiel cumprimento, para ser outorgado por 35 anos. Vamos também passar um pouco dos resultados da Resolução 673. Nós tínhamos na ANEEL 700 projetos de pequenas centrais hidrelétricas para serem analisados. Nós analisamos todos entre 2015 e 2017. A resolução trouxe muita celeridade. Antes de 2015, nós gastávamos pelo menos 5 anos para analisar o projeto de uma pequena central hidrelétrica. Após 2015, esse prazo diminuiu muito e hoje estamos analisando um projeto de pequena central hidrelétrica em média com 30 dias. Agora passamos para os aprimoramentos que nós estamos propondo na revisão da 673. O primeiro deles diz respeito à devolução da garantia de registro após a publicação do DRS. Nós entendemos que, uma vez atestada a adequabilidade do projeto, a empresa já cumpriu o objeto da garantia com a obtenção do DRS. Em contrapartida, se o projeto não tiver atestado a adequabilidade, na nossa proposta, nós temos a execução dessa garantia. A segunda proposta diz respeito à alteração da definição de CGH. A resolução, em 2015, veio com a definição de CGH com 3 mega. Contudo, a Lei 13.360, de novembro de 2016, alterou a definição de CGH para 5 mega. Então, nós estamos atualizando a redação do normativo. Incluímos também parágrafo para considerar a possibilidade de ser admitido mais de um DRI PCH para eixos que, por alguma razão, possam ser novamente disponibilizados. Essa inclusão nos mesmos moldes da Resolução 765 de 2017, de relatoria do Dr. André Pepitone. Então, teve um comando com essa solicitação de inclusão desse parágrafo. Nós também estamos trazendo algumas alterações para a Resolução 765, que trata das UHEs autorizadas até 50 mega, de forma a uniformizar os normativos. Nosso objetivo é que a resolução de pequena central hidrelétrica caminhe junto com a resolução 765 de UHE autorizadas, das UHEs autorizadas. Propomos também alterações na resolução 672, que diz respeito aos estudos de inventário hidrelétrico. A primeira alteração diz respeito à flexibilização do exercício do direito de preferência. Hoje, o empreendedor que tem aprovado um estudo de inventário hidrelétrico, ele deve exercer o direito de preferência em 60 dias, por meio, apenas a empresa que fez o estudo de inventário que pode exercer esse direito. Na nossa proposta, nós temos a flexibilização desse direito de preferência, por meio de um termo de cessão de eixo. Outra alteração diz respeito a mecanismo contra informações falsas ou quando a empresa busca desestimular, inibir ou impedir a iniciativa de outros interessados. Tal mecanismo já consta na Resolução 673 e na Resolução 765. Nós só estamos trazendo também para a resolução de estudo de inventário. Nós propomos a alteração do fluxo para obtenção da outorga. Como foi dito, após a emissão do DRS-PCH, o empreendedor tem um prazo de 3 anos para apresentar a LP e a DRDH, prorrogável por até 3 anos. Após o segundo diploma, o empreendedor tem, obrigatoriamente, 60 dias para apresentar a documentação da outorga. Nessa nova proposta de fluxo, após a emissão do DRS, o empreendedor tem um prazo de 5 anos para, a qualquer momento, apresentar a documentação da outorga, prorrogável por até 1 ano. Em um simples exercício, se a empresa conseguir os 2 diplomas ambientais nos 2 primeiros anos de vigência do DRS, ela terá ainda 3 anos para solicitar a outorga, e esse prazo fica a critério do empreendedor para escolher o melhor momento. Por fim, passamos para os aprimoramentos mais simples. O primeiro deles diz respeito à assinatura do dirigente máximo da empresa e do responsável técnico, que deve ser feita apenas na carta de encaminhamento dos estudos. Nós observamos muitos sumários executivos em que ambos assinavam, o que demandava um trabalho para os empreendedores. Depois, nós propomos também um intervalo de 90 dias entre a revogação de um DRI-PCH e a solicitação de novo registro pelo mesmo interessado. Esse prazo era de 60 dias no normativo original, e nós estamos colocando o mesmo prazo da janela concorrencial. Temos também a previsão de homologação dos parâmetros para cálculo da garantia física após a entrega de declaração de reserva de disponibilidade hídrica, a DRDH, e do licenciamento ambiental.
nenhum normativo nosso tinha essa previsão de quando seriam homologados os parâmetros para cálculo de garantia física. Nós colocamos isso no normativo. Também temos a previsão de aporte da garantia de fiel cumprimento para os empreendimentos da Resolução 395 de 98, para etapa de outorga e nos casos de alteração de cronograma. Essa previsão de aporte da garantia de fiel cumprimento para as usinas da 395 já estava prevista em documentos da Procuradoria, em pareceres da Procuradoria, e nós estamos trazendo para o normativo. Por fim, a indicação do prazo máximo de 5 anos para a previsão e entrada de operação comercial das usinas. Nós estamos colocando um prazo equivalente do ACR, de um leilão a menos 5, também para as usinas do ACL. É isso. Muito obrigado, doutor Felipe Dibe. Antes de iniciarmos as exposições, registro também que o diretor Sandoval se encontra no auditório para acompanhar a audiência. Passando a chamar a primeira exposição, é do senhor Ricardo Pigato, diretor da Avira Engenharia. Na sequência, será o senhor Eduardo Matos Fernandes. A contribuição do doutor Ricardo Pigato, se eu não me engano, é pelo vídeo. Pode colocar. Senhores componentes da mesa, lembrando que essa foi uma inovação que aprovamos na reunião de diretoria quando deliberada a aprovação da audiência. Senhores componentes da mesa, senhoras e senhores, muito obrigado pela oportunidade de poder estar passando este vídeo nesta audiência pública 13, que diz respeito a alterações da Resolução Normativa 673. É muito difícil em 5 minutos expressar todo o sentimento, a proposição e às vezes a insatisfação do não desenvolvimento de um mercado das PCHs como a gente vem sonhando há muitos e muitos anos. Eu trabalho nesse mercado de PCHs há mais de 20 anos e nós estamos passando por uma fase muito difícil, onde a competição desigual de outras fontes de geração, desigual que eu digo é porque existe um tratamento diferenciado e desigual para poder viabilizarmos as pequenas centrais hidrelétricas. O que se espera desta audiência pública é que a ANEEL, com a sensibilidade que tem com o conhecimento de mercado e como representante do poder concedente, definitivamente permita com que os desenvolvedores tenham um prazo de viabilização do seu empreendimento. Não é justo, não é correto de que esses empreendedores, depois de passar por um caminho absolutamente tortuoso de mais do que 10, 12, 15, às vezes, quem sabe, até 20 anos, entre inventário, licenciamento ambiental, projeto básico, recursos hídricos, tenham apenas 60 dias prorrogáveis por mais 60, portanto, 120 dias para poderem viabilizar os seus empreendimentos. Claro que ao longo desse processo sempre se busca a viabilização, mas ela acontece fatalmente com a habilitação para um leilão de energia ou, às vezes, com a juntada de documentos necessários para viabilizar um contrato de compra e venda no ambiente livre. Então não é justo isso. O pleito que ora se apresenta e que esperamos ver reconhecido por esta diretoria da ANEEL e por este grupo de funcionários que conhecem profundamente o setor, é que nós tenhamos, 4 anos após a apresentação dos requisitos necessários para que se obtenha uma outorga, e uma vez findo esses 4 anos, sem que o empreendedor apresente a solução ou a viabilidade do seu empreendimento, que então seja leiloado, tal nos moldes das usinas hidrelétricas, das grandes usinas hidrelétricas, onde existe um leilão e o interessado e o vencedor desse leilão fará o ressarcimento dos investimentos feitos nesse empreendimento. Sempre lembrando que os investimentos que são feitos e que serão ressarcidos é apenas uma pequena parcela de um grande investimento feito em toda esta cadeia de desenvolvimento desta usina que estará em objeto de leilão. Este rito que hoje está em discussão aqui na agência é o rito exclusivo das PCHs. Nenhuma outra fonte de geração tem a mesma dificuldade de implementação que nós temos. Portanto, a isonomia, a equidade, a igualdade e o tratamento isonômico que nós precisamos que haja é o que esperamos do resultado
desta audiência pública. Agradeço muito a oportunidade. Agradeço, doutor Ricardo Pigato, pelo envio do vídeo. Na sequência, convido o senhor Eduardo Matos Fernandes, da Brookfield, e na sequência teremos a apresentação do Neilton Fidelis. Bom dia a todos. Primeiramente, parabenizar a ANEEL por abrir essa audiência pública para renovar uma resolução tão importante como a 673. Não está passando aqui. A ideia dessa apresentação é apresentar três casos reais da Brookfield dos últimos anos, nos quais o processo ambiental demorou mais de 6 anos, então o prazo atual máximo do DRS não seria suficiente. Tornou-se necessário recompor o prazo de outorga nos termos de 180 e passou-se um prazo maior do que 10 anos para iniciar a comercialização de energia. Então a gente entenderia que seria necessário um prazo maior, além dos 5 propostos na nova audiência pública, para poder viabilizar os projetos. Começando com as PCHs de Verde 4 e 4A, ambas no estado do Mato Grosso do Sul, e que começaram a operar em 2018 e 2019. O processo ambiental começou em 2003, com início com a solicitação do termo de referência para o relatório ambiental simplificado junto ao IMASUL. Só que, em 2003 ainda, o IMASUL ele condicionou a emissão da LP à aprovação do AAE, que é a Avaliação Ambiental Estratégica da Sul e Bacia do Rio Verde. Em 2005, as outorgas foram publicadas. Em 2007, a gente tentou antecipar um pouco o cronograma, solicitando TR para o EIA-RIMA. Em 2008, somente o AE foi aprovado. Importante ressaltar que esse período entre 2005 e 2008 foi recomposto ao prazo da outorga. Em 2009, em junho, foi protocolado o EIA-RIMA, com a licença prévia sendo emitida no mês de dezembro. Por fim, em 2015, somente, a comercialização da energia foi configurada na venda no leilão A-5 de 2015. Importante ressaltar que foram 6 anos para o licenciamento ambiental e 12 para complementar a comercialização de energia. Depois a BCH Foz de Estrela, no estado do Paraná, que ela vai entrar em operação comercial daqui a 3 anos. O processo ambiental começou com a solicitação da LP junto ao IAP, no mês de novembro. Entretanto, em 2003, foi emitida uma portaria que suspendeu a emissão da licença no estado. Em dezembro, foi publicada a outorga de autorização. Somente em 2010, essa portaria foi revogada, sendo reiniciado o processo ambiental. Em 2013, foi protocolado o EIA-RIMA. Em 2015, emitida a LP. E somente em 2017, a venda da energia foi configurada no leilão A-6. Então, foram 13 anos de licenciamento ambiental e 15 anos até a viabilização da conversão da energia. Bom, levando em consideração esses três exemplos, as nossas ideias de contribuição são, primeiro, a possibilidade de estabelecer um prazo diferenciado para o DRS, porque atualmente o prazo máximo é de 6 anos, e caso comprovado a exigência ambiental do agente e analisado caso a caso, poder ter um prazo um pouco maior. Depois, uma maior clareza nos critérios de renovação do DRS-PCH, que hoje é somente prorrogado a critério da ANEEL. Então, seria importante para o setor deixar na resolução claro quais seriam esses critérios, a lista da documentação que teria que ser apresentada pelo agente. A gente entende que, com isso, os técnicos da ANEEL vão ter o trabalho facilitado nessa análise dos processos e os agentes vão ter um norte claro e definido do que eles precisam fazer para poder pedir essa renovação. E, por fim, um pouco mais de prazo para os agentes poderem viabilizar financeiramente os seus projetos.
porque, como foi apresentado nos três casos, houve mais de 10 anos entre o início do processo ambiental e a venda da energia no ambiente regulado. Obrigado. Muito obrigado, doutor Eduardo. Convido agora o senhor Neilton e, na sequência, o senhor Antônio Walter, da Minas PCH. Bom dia a todos e todas. Eu gostaria de inicialmente agradecer, né, a oportunidade de estar presente nessa audiência, né? Nós somos de um instituto dentro de uma universidade e, às vezes, o tempo, né, o tempo acadêmico não é muito tempo do mercado. Então, é interessante a gente estar aqui, inclusive, no começo, que a gente vai trazer algumas reflexões. O Instituto Virtual de Mudanças Globais é coordenado por um ex-diretor dessa casa, o professor Marcos Freitas, e ele mantém atento dentro do instituto um grupo vinculado à regulação. E também, eu sou professor do Instituto Federal no Rio Grande do Norte, pesquisador na COP, e temos também um observatório da energia que a gente tenta mapear essas questões da regulação também. Bom, algumas reflexões que nós temos é que a gente vive num ambiente assim, mundial hoje, né, que se desconstrói convergências e até consenso. Isso a gente, quando olha para isso, a gente vê hoje o papel das fontes renováveis. Quer dizer, quando a gente analisa o papel das fontes renováveis, a discussão sobre ela, nos anos 80 ou nos anos 90, até na década passada, era um ambiente muito mais favorável. Então, esses consensos hoje, essas convergências, elas têm se desconstruído, né? E aí todo esse esforço internacional que adiciona relevância às fontes renováveis, né, para além de uma leitura estrita de mercado, ela perde fôlego. E nesse ambiente de perder fôlego, acho que isso reflete um pouco dessa discussão. Ou seja, as fontes renováveis, elas perdem apelo socioambiental, o que reflete no adicionamento de mais risco, né, para se materializar esses projetos, né? Havia uma facilidade há duas décadas atrás, e hoje você vê que essa competição, hoje a própria discussão do conceito de fontes renováveis começam a ser discutida em vários locais do mundo. Quer dizer, e aí, nesse ambiente, também o aproveitamento do potencial hidrelétrico em pequenas centrais é impactado de forma direta, ou seja, amplia seu risco. E alguém que já antecedeu aqui deixou muito claro que para as PCHs tem uma leitura muito mais apontada para ela. Bom, adiciona-se dificuldades, né, no processo de viabilização econômico-financeira de materializar esses projetos. Esse ambiente, né, que hoje desconstrói esse consenso, essa convergência construída em torno das fontes renováveis, adiciona também mais dificuldade para esses projetos, né? Bom, e soma-se também às instabilidades econômicas e políticas, né, que redundam em um ambiente mais avesso a esse risco. Então, é nesse caldeirão, né, que a gente hoje pensa essa regulamentação. E aí você também tem um dilema, você também não pode planejar o futuro, né, a partir de um momento, né, de uma instabilidade que é momentânea. Mas você também não pode negar. Eu acho que a discussão é ver como adequar essa instabilidade sem também prejudicar essa narrativa futura do caminhar desse setor. Bom, deve-se atentar que também, né, fazendo leitura dos agentes de mercado, quer dizer, eles apresentam um diagnóstico que declaram estar vivenciando uma crise, um ambiente de crise, onde se verifica subcontratação por parte da distribuidora de energia elétrica, né, impactando diretamente na viabilização dos seus projetos. Então, esse ambiente de instabilidade do mercado também reflete, adicionando mais dificuldade para o setor. Então, proposições que venham definir prazo para o processo de outorga devem compreender que, por parte do agente, né, a gente não verifica uma ideia de postergação intencional nisso, né, até porque isso envolve valores aplicados nesse processo, né, que precisam ser recuperados. Ou seja, se você posterga esse processo, você adiciona mais risco ainda a esse processo. Bom, os investimentos em desenvolvimento são apenas uma fração desses custos afundados, né? Quer dizer, que ocorrem durante a etapa dos estudos de licenciamento, né? No geral, o custo financeiro de um ano já é próximo do efeito da execução da garantia de registro, né? Ou seja, ela como é depositada para assegurar a diligência do agente regulado nessa etapa processual.
Sendo assim, não se consegue compreender o interesse do agente regulado em postergar o pedido de outorga, né, para projetos com viabilidade comercial, pois para 2 ou mais anos o custo financeiro é muito superior ao custo de garantia que foi dado para o registro desse projeto. E aí a gente fez, a partir do levantamento do mercado, alguns custos que você tem para postergar a execução desse processo. E finalizando, né, com a iniciativa privada assumindo o ônus de elaboração de estudos e projetos, deve-se garantir a ela condição de recuperar o investimento feito no desenvolvimento, de forma que a preferência por aquele empreendimento seja assegurada por período suficiente à viabilização. Um pouco se falou antes, né? A gente viu aqui um processo muito longo para se conseguir isso. Se a preferência é precária, isto é, se o agente pode ter que ceder o empreendimento desenvolvido, né, se deve pensar no ressarcimento, né, ou seja, o ressarcimento deve ser assegurado como segunda opção, ainda que baseado em valores médios ou parametrizados. Era isso que eu queria trazer. Obrigado. Obrigado, senhor Neilton. A academia é sempre muito bem-vinda nas audiências públicas da agência. Convido agora o senhor Antônio Walter e, na sequência, Karen Correia. Bom dia a todos. Inicialmente, cumprimento o Dr. Rodrigo, Dr. Carlos Cabral, doutora Ana Paula. Conforme já foi dito aqui pelo Dr. Fernando Felipe Dibe, hoje as resoluções elas estão com 3 anos e mais 3 anos, com exclusividade para obtenção do licenciamento ambiental, e na sequência nós temos 60 dias para a entrega dos documentos de outorga. A alteração que está se propondo é os 3 mais 3 passarem para 5 mais 1 e mantendo-se o mesmo prazo de 6 anos. Os diplomas ambientais, a prerrogativa é que o agente, sendo diligente, consegue antecipar esse prazo para que se possa comercializar energia nos leilões. E o prazo de outorga ficaria dentro do próprio prazo de vigência do DRS. Aqui as nossas considerações sobre essa proposta, que entendemos que isso aqui não atende às nossas expectativas no aprimoramento da resolução. Porque o que nós estamos aqui realmente buscando é prazo para comercialização dessa energia. Hoje, colocando-se essa proposta aonde estaria buscando diminuir o prazo de licenciamento, não é uma realidade isso. O licenciamento cada dia está mais complexo, cada dia está pior. Por isso que eu trouxe aqui alguns dados de licenciamento, para que a gente possa entender do que nós estamos falando aqui. Pegando o exemplo aqui de Goiás, Minas Gerais e Santa Catarina, que juntos detêm 41% dos DRS PCH aprovados hoje na ANEEL, esses 3 estados em comum têm a legislação para que se faça avaliações ambientais integradas. Só a avaliação ambiental integrada, que é precedente ao EIA-RIMA, ela tem o mesmo rito de um EIA-RIMA. Você tem aprovação, elaboração do estudo de bacia, você tem audiência pública, até a sua aprovação, para só depois iniciar os estudos de EIA-RIMA. Então, só isso aí mostra que esses estados já têm um prazo de licenciamento muito maior e muito mais complexo. Minas Gerais, em 2016, também reformou toda a sua legislação, o que trouxe um atraso enorme aos processos. Aqui no próximo gráfico eu trago alguns de 66 projetos que nós baixamos no CIAN. Emissão de licença prévia, que é a linha azul, 50% desses projetos, ali no caso de emitidas LP, são 20 projetos, 50% deles já foram emitidos acima de 5 anos e são projetos mais antigos. A linha laranja é exatamente a linha dos projetos em andamento. Esses projetos, os mesmos 50%, eles já estão em quase 8 anos, 7,7 anos. E o dado pior, que é o dado que nos interessa aqui, que é o dado de futuro, 74% desses projetos já superaram os 6 anos, que é o prazo máximo da resolução. Então, o que nós estaríamos dizendo aqui é que os 6 anos hoje que está ali sendo mantido vão revogar automaticamente 74 processos aqui de Minas Gerais. Goiás,
que é outro estado que tem grande potencial, vai na mesma linha. Os números são muito parecidos. Eu vou pular por causa do tempo aqui, mas são os mesmos 74% em projetos em andamento, ou seja, não estão conclusos, que já chegaram a 6 anos de prazo de licenciamento ambiental. Então, a nossa conclusão aqui, o nosso ponto de vista, é que apenas com uma LP e uma DRDH não se faz possível, não é razoável se implantar um empreendimento hidrelétrico. Nós temos que ter prazo para conseguir comercializar e enfrentar os altos e baixos da demanda de mercado. Os projetos também precisam ser entendidos que PCH, como já foi dito aqui, eles são diferentes de outros projetos como eólico e solar do ponto de vista de solução de engenharia. Eles são customizados, ele tem uma ordem de serem vendidos. Os mais baratos serão vendidos primeiro e depois vai se vendendo à medida que vai se tendo demanda os outros projetos. Isso leva um tempo para ser comercializado e precisa ser considerado. O nosso ponto de vista é que a ANEEL precisa ter licença sempre acompanhada de um agente. Um projeto com licença e sem um agente significa que não vai ter ninguém para atender as condicionantes, para se renovar essas licenças e para fazer o PBA. Então, tem que se estar acompanhado, é importante. E a gente tem que focar na oferta. Nós temos que ter dentro da ANEEL projetos nessas condições de serem licenciados, de serem colocados em leilão para se atender à demanda quando ela existir. O capital precisa ser incentivado, é isso que nós estamos buscando aqui. Dr. Reive, então presidente da EPE, fez uma matéria no Valor Econômico, ao qual ele disse, precisamos incentivar, do ponto de vista regulatório e fiscal, para que os empreendedores voltem a investir em projetos maiores que 50. Porque hoje os leilões não têm esses projetos, justamente porque eles não querem correr risco. E é isso que a gente está aqui evitando, de que as PCHs cheguem nesse mesmo ponto. Então, concluindo, nossa proposta é exatamente permitir 4 anos após a obtenção dos diplomas, o agente ficar obrigatório a manter essas licenças válidas e DRDH válido, e se ao final dos 4 anos ele não comercializar energia, que seja colocado em leilão para qualquer agente poder fazer oferta desse ativo, sendo um terceiro arrematando esse ativo, que ele possa fazer o reembolso dos custos do agente titular, que investiu durante tantos anos aqui, e por fim, se por acaso não houver interessado nesse ativo, que o agente titular continue responsável e continue mantendo as licenças válidas até que esse ativo seja comercializado. Desculpe pelo avançado prazo e eu agradeço a oportunidade. Muito obrigado. Muito obrigado, Antônio. Muito interessante aquele gráfico que colocou. Gostaria de solicitar que na contribuição documental, vocês pudessem colocar a base de dados que levou aquele gráfico. Acho que ajudaria bastante a nossa equipe. Agora convido a senhora Karen Correia e, na sequência, a doutora Sara, da CPFL Renováveis. Bom dia, senhoras e senhores. Eu vim falar, então, em nome da Associação de Fomento às PCHs do Rio Grande do Sul, a GPCH. Sou diretora de licença de assuntos ambientais da associação. Como já falado nos outros estados, venho trazer a informação que o Rio Grande do Sul também enfrenta essa dificuldade de tempo de licenciamento. Nós já estamos avançando nisso, né? Como a ANEEL tem conhecimento, desde 2015, com uma nova portaria em 2017, uma nova resolução que rege o licenciamento das PCHs, as coisas melhoraram, mas a gente ainda tem muito a avançar e isso mostra que o processo de licenciamento continua ainda demandando um tempo muito grande. Então, nos moldes que foi apresentado nos outros estados, o Rio Grande do Sul tem números muito similares também. O nosso tempo médio de licenciamento está em torno de 5,4 anos para obtenção da licença prévia, e nós não estamos falando ainda de LI, né, que é o que vai botar o empreendimento de pé, mas só da LP.
No gráfico, a linha em verde são as licenças já emitidas nos últimos anos, em que a gente tem os licenciamentos que não passam, não baixam de 4 anos para obtenção da LP, e os empreendimentos que não têm LP e que os processos estão dentro da FEPAM, tem empreendimentos que têm 9 a 10 anos de licenciamento e também os mais recentes têm 4 anos de licenciamento, salvo os novos, que a nova portaria acabou entrando. Então, isso mostra que o prazo que está sendo sugerido ele não é exequível para a gente colocar o empreendimento de pé, ou seja, obter os licenciamentos e, quanto mais, passar isso para um leilão ou para um outro sistema de venda de energia. Então, a gente tem aqui nesse gráfico a proposição que tem na resolução, que está vigente. O que a GPCH está trazendo é que o DRS tem que ter validade por 5 anos, renovável por mais 3, considerando que só para obtenção da licença prévia, em média, a gente tem 5,4 anos. Né? Não é o 1 ano e meio que preconizaria o licenciamento normal via IRIMA, é muito mais do que isso, por outros agentes, inclusive, né, que é também conhecimento da ANEEL. Obtida a LP, é importante que é só com esses documentos, com a LP, com o DRDH e com a DRS, que o empreendedor, de fato, vai conseguir buscar a viabilização econômica do empreendimento. Então, nos moldes que já existem em outros tipos de geração, a gente está sugerindo a criação de um documento, tipo despacho de requerimento de outorga, que teria validade de 4 anos, ou seja, é a partir do momento que o empreendedor tem todos os documentos necessários para buscar a viabilidade financeira, ele passa a ter um novo documento que vai ajudar ele e um período determinado de 4 anos para ele buscar isso. Né? E se dentro desses 4 anos esse empreendimento não conseguir ser viabilizado via leilão ou outro sistema de venda de energia, que os custos que o empreendedor teve, que vão muito além desse período, né, já que, como já foi falado anteriormente, isso começa lá no inventário, eles possam ser ressarcidos e o empreendedor não fique no prejuízo. Essa é a proposta da GPCH e os dados do Rio Grande do Sul mostram o que se reflete em outros estados. Agradeço a oportunidade. Obrigada. Muito obrigado. Convido agora a senhora Sara Boro. Na sequência, o senhor Daniel Gil, da Statcraft. Primeiramente, bom dia a todos. Agradecer e parabenizar a diretoria da ANEEL, Dr. Rodrigo Limpe, e a Superintendência de Concessões de Geração pela abertura da audiência pública, pela discussão desse assunto. Primeiramente, reforçar que sessões presenciais são muito importantes para a gente debater um assunto antes do fechamento da audiência pública, uma oportunidade de todos os interessados, inclusive a agência, previamente discutir temas antes do fechamento. Bom, de pano de fundo para as nossas contribuições, eu trouxe alguns breves números sobre a CPFL Renováveis. Ela é uma empresa que atua exclusivamente no setor de energia renovável, com mais de 2 gigawatts em operação comercial, com participação nas 4 fontes renováveis. E o nosso portfólio de PCHs e CGHs, ele conta com 40 usinas em operação e mais de 450 megawatts. Ela é a segunda fonte com maior participação no nosso portfólio, tem um papel fundamental na estratégia de negócio da empresa. A gente tem hoje uma usina em construção, que foi objeto de venda do leilão A-6 do ano passado. E um outro dado importante é o compromisso da empresa. Nos últimos 2 projetos, né, nesses últimos 3 anos, nós colocamos 2 projetos de PCH em operação, ambos com mais de 1 ano de antecedência em relação ao cronograma inicial. Então, esse dado mostra o quanto importante e relevante essa fonte é do ponto de vista comercial para o portfólio da empresa. Por isso, diante de um tema tão importante, né, como é a discussão da resolução normativa, né, 673, a gente não poderia deixar de participar. Ela é essencial na balança risco-retorno que determina o apetite ao investimento, né, nessa fonte. Bom, as nossas contribuições elas são genéricas e bem pontuais, exatamente para suscitar o debate. A primeira delas, em questão ao prazo do DRI até
a apresentação do projeto básico. A gente concorda com a agência que, em relação a esse ponto específico, existe uma total gestão do agente, então não há o que se falar, né, em mudar o que está sendo proposto. Já em relação ao DRS, nós somos favoráveis a um prazo que englobe a maioria dos casos, né? Ele tem que ser um prazo suficiente para que possa, sim, existir, ser chamado de regra. E para as exceções, onde, independentemente da diligência do empreendedor e do esforço que ele faça, eu ultrapasso esse prazo, a gente acha que a ANEEL tem que dar um tratamento pontual, inclusive com a participação, para tentar solucionar a questão. Então, a gente não vai falar de um prazo específico nessa prorrogação, a gente entende que a agência tem que dar um tratamento pontual, enxergar, olhar esses casos que devem ser exceção e trabalhar junto ao agente o que seria um prazo adequado para viabilizar comercialmente. E, por fim, o prazo para solicitar outorga, a CPFL traz uma alternativa, né, ela poderia ser, além da proposta, né, de um prazo, uma alternativa que seria a apresentação o aporte da garantia de fiel cumprimento depois de obtidos os diplomas ambientais, sem a emissão da outorga. A gente entende que o aporte da garantia de fiel cumprimento, ele é suficiente para mostrar a diligência, o interesse do agente em querer construir aquele empreendimento, que é de um volume, né, financeiramente está falando de um volume muito elevado, é um contrato de longuíssimo prazo. Então, assim, apenas para deixar livre para aquele agente encontrar a janela para melhor comercializar aquele empreendimento, seja via leilão, seja no mercado livre. Bom, essas eram as nossas contribuições. Obrigada e bom dia. Obrigado, Sara. Convido agora o senhor Daniel e, na sequência, o senhor Ricardo Malaquias. Bom dia a todos. Gostaria de agradecer a oportunidade pela palavra e reforçar também a importância desse momento, né, para a discussão da audiência pública. Aqui, basicamente, o objetivo é reforçar alguns pontos que a grande maioria dos agentes acham de risco hoje no negócio e que são decorrentes dos prazos da Resolução 673. Tá? Então, aqui nós temos que a questão dos prazos dos 3 anos, né, após o DRS, que o agente tem, prorrogáveis a critério da ANEEL por mais 3, para poder emitir a outorga. Né? E após a emissão do último diploma, né, as licenças ambientais do DRDH, nós temos apenas 60 dias, prorrogáveis também a critério da ANEEL por mais 60, para poder viabilizar o empreendimento. Então, você conseguir assinar contratos em apenas 60 dias, 120 dias, 4 meses, é praticamente um prazo que mata todos as outras iniciativas anteriores, né? Dado que nós temos licenciamentos e diplomas que podem levar, como visto, 4, 6, 8 anos para serem emitidos. Então, após essa documentação, a área técnica ela pode emitir a outorga em até 180 dias. Isso aqui é o que é vigente hoje. Então, quais são os pontos sensíveis, né? Então, a contagem de prazo da outorga está totalmente em desarmonia com a factibilidade de celebração dos contratos, tá? Tanto no ACR quanto no ACL. Isso um pouco agravado pelo sinal econômico, né? E pela falta de política pública voltada para a expansão de PCHs. Podemos também verificar, no decorrer dos últimos anos, que o preço no ACL é praticamente inviável você vender uma usina, uma PCH no ACL e restando apenas o ACR, né, para você conseguir viabilizar seu projeto. Outro ponto importante também a destacar é que cada uma das etapas de licenciamento DRDH do projeto possui exigências e prazos distintos, né? Depende de órgãos ambientais, do próprio IBAMA, e se você por comparar a questão de timing, a PCH ela não está equânime com relação a outras fontes.
Por exemplo, você tem o início da sua autorização dos 35 anos antes da assinatura praticamente do PPA, né? E também a questão dos excludentes de responsabilidade, que pode levar ao arquivamento automático do processo. Então, aqui já não teria muito o que contribuir. Aqui nós temos um gráfico publicado pela ANEEL, isso aqui é de dezembro de 2018, que relata que a situação das PCHs que poderiam, né, estão aptas à outorga. Ou seja, de 63 projetos, nós temos apenas 8 que poderiam estar solicitando a outorga, 51 sem DRDH e sem licença ambiental. Então, um cenário bem, bem complicado. Aqui em números, né, nós temos apenas 13%, e se nós formos considerar potência, de 13% cai para 8% com aqueles números, né? Então, é bem crítica a situação. Bom, a proposta aqui que nós estamos, nós queremos contribuir, é que seja estabelecido pelo menos um prazo de 4 anos, prazo mínimo de 4 anos, tá? Para que o empreendimento consiga reunir as condições de receber a outorga e viabilizar o projeto econômica e financeiramente. Seria um ciclo econômico ou então um leilão viável, né? E caso o agente não tenha êxito na viabilização, que ele consiga licitar o projeto e ser ressarcido dos custos. Basicamente seria isso a nossa proposta. Aqui é simplesmente o timeline, onde você mata os 120 dias e coloca no mínimo 4 anos, que seria um ciclo econômico ou um ciclo de leilão válido. Mais uma vez, obrigado e bom dia a todos. Obrigado, Daniel. Convido agora o senhor Ricardo e, na sequência, o senhor Valmor Alves, da Abra PCH. Bom dia a todos. Primeiramente, cumprimento o Dr. Rodrigo Limpe, Dr. Carlos Cabral, Dra. Ana Paula, demais autoridades e colegas aqui presentes. Parabenizo a agência por trazer à tona um tema tão importante e agradeço muito a oportunidade de colaborar e manifestar com essa resolução, que é um dos principais marcos para os empreendimentos hidráulicos, que em fase pré-operacional e em muitas oportunidades, essa fase pré-operacional de desenvolvimento é tão desafiadora ou mais que a própria fase de implantação, né? Por isso que entendemos que as contribuições dessa chamada pública são tão importantes para dar segurança ao empreendedor que aceita investir e perante os desafios e prazos para viabilizar os empreendimentos que são tão importantes ao país e recentemente têm tido dificuldades frente a outras fontes. Neste sentido, na questão de segurança, nós levantamos a questão das CGHs, que não estão contempladas no principal tema dessa audiência, além do ajuste dos limites de potência, mas principalmente no que tange ao registro da CGHs, que está presente na Resolução 673, no seu capítulo 4º, artigo 21. Né? CGH, naturalmente, são empreendimentos de menor porte, mas não menos importantes, uma vez que eles também contribuem com o sistema e pulverizam o investimento em diversos municípios, né, que, porventura, não receberiam um investimento de tão grande porte. Entretanto, as CGHs possuem um risco adicional de só serem registradas após a sua implantação. Em resumo, o empreendedor de uma CGH, ele assume os riscos e percorre caminhos, às vezes, tão difíceis quanto de uma PCH para licenciá-la, e após, mesmo tendo obtido a licença, a sua outorga de uso d'água, ele ainda tem que correr o risco de implantar o empreendimento sem saber, às vezes sem ter certeza que o seu empreendimento vai ser registrado ao final da implantação, por algum motivo que ele desconhece. Entendemos que a questão é de simples resolução, né, e um processo, inclusive, já conhecido na ANEEL. Basta perceber que as CGHs que ganham os leilões desde 2016, elas possuem um registro logo após a vitória em leilão, ou seja, o registro acontece mesmo quando temos uma licença e a outorga, e naturalmente a comprovação de uso e dispor da área.
Tá? Dessa forma, nossa solicitação é que essa revisão contemple também uma atualização do artigo 21, em seu capítulo 4º, para possibilitar que as CGHs possam ser registradas quando houver a emissão da outorga de uso d'água, né, já que DRDH não é o caso para CGH, e a licença ambiental prévia, em conjunto com as demonstrações de utilização da superfície. Ou seja, possibilitar a mesma previsibilidade e conforto de investimento para o empreendedor que quer comercializar essa energia no mercado livre, e que hoje só existe no mercado regulado para aqueles que seguem o caminho do leilão. Muito obrigado. Muito obrigado. Convido agora o senhor Valmor Alves, na sequência o Daniel Reinhardt. Bom dia a todos, bom dia à mesa. Quero parabenizar a ANEEL por essa iniciativa, que eu acho que os tempos modernos requerem atualizações e revisitar algumas questões com mais frequência do que tínhamos no passado. Acho que o mundo está mais acelerado, eu diria que está exponencial em muitas questões, e é natural que a gente tenha que ter mais oportunidades de melhorias, de incrementar no sentido de trazer isso ao público, à sociedade, no sentido que a gente possa ter uma melhor condição de competir no mercado. Eu vou tentar ser sucinto, sempre é um pouco difícil um assunto complexo como esse. Eu vejo que muitos já falaram aqui sobre a questão dos prazos, que é um dos pontos, mas vou falar um pouco de enquadramento. A impressão, às vezes, que eu tenho, da agência em especial, é de que quando você também delimita e cria mais obstáculos para que a gente consiga colocar empreendimentos, é de fato que você não está interessado no incremento ou que mais investidores venham ao setor. A ANEEL, às vezes, ela é passiva, ela também não, a não ser uma visita do Dr. Elvio, quando ele estava na agência, que visitou os órgãos ambientais estaduais para entender o porquê das demoras, qual a dificuldade, o que a agência poderia fazer. Mas, na média, a agência é muito passiva, até dá a impressão que criar PCHs, comprar terras, desenvolver, depois ter que entregar isso para a União, não tem valor. Porque isso, na verdade, a União também é sócia lá, né? É sócia seja na questão de impostos, seja também na questão de que isso cria desenvolvimento ao país. E já ouvi várias vezes também na própria agência, de alguns diretores que ainda estão na casa, PCH para o Mercado Livre. Tá bom, pode ser para o Mercado Livre, nenhum problema. Só precisamos também que as térmicas que dão hoje, fazem lastro para firmar a energia, principalmente das térmicas intraday, intermitência intraday, para as renováveis intraday intermitentes, também pudessem vender no Mercado Livre. O Mercado Livre quer comprar sempre da fonte mais barata. Então, fontes intermitentes vendem como se fosse energia firme no Mercado Livre, e quem paga o custo de firmar essa energia é o mercado regulado. Então, nós gostaríamos também de que o mercado regulado desse preferência àquilo que impacta no maior número de usinas. Vejam, senhores, que nós temos algumas questões, como se eu fosse fazer um reservatório acima de 13 km², eu não tivesse que pagar por essa área, mas eu tenho que pagar. É lógico que quanto menor for o reservatório para mim, é menor o investimento. E não é só a área do reservatório, tem toda a APP que quanto maior for o reservatório, então é uma contradição, nós estamos num fluxo contrário. Natural que se eu quero ter um pouco de reserva de água, nós temos que ter essas baterias hidráulicas, na verdade, né? A questão muitas vezes de você estar precisando firmar energia, melhor é ter energia firme. Ou é uma termoelétrica, ou então você vai ter, de fato, uma hidráulica que tenha um pouco de reservatório. Então, é um contrassenso, às vezes, também, a gente dizer que tem um limite de área, como se eu não tivesse que investir nessa área. Fundiário, no Brasil, é um item não financiável, então isso sempre é equity. Então, de alguma forma, também, nós entendemos que, principalmente se nós viermos a ter preço horário, oxalá, no próximo ano, as PCHs também possam ter um pouco mais de flexibilidade com relação à sua estrutura, já que eu tenho que aumentar muito o investimento em área e em APP. É natural que eu vou querer fazer o lago o mínimo possível.
Muitas vezes a agência também não é flexível no sentido de tirar do ponto ótimo do aproveitamento, ou seja, que é normalmente um fator de capacidade relativamente baixo, 50%, 55%, enquanto que muitas vezes eu poderia reduzir naquele eixo para ter uma melhor, ser mais friendly com o meio ambiente, que às vezes eu vou reduzir 20%, 30% aquela potência ótima, vou perder pouca coisa em energia, mas eu consigo com isso também aumentar o fator de capacidade lá para 70%, 80% de uma PCH e vou torná-la mais viável tanto ambientalmente como também a nível de retorno sobre o investimento. Entendo que o Brasil tem os seus ciclos econômicos muito difíceis para o empreendedor, oscila demais e com grande frequência também em intensidade. A disponibilidade e o interesse por energia elétrica no mercado. Hoje o fator de capacidade no Brasil é extremamente baixo, nós estamos aí com 170 gigas aproximadamente de capacidade instalada e estamos aí com nem 70 aproximadamente de carga. Então veja que de fato a dificuldade também nos próximos leilões no mercado regulado deve ser muito grande, porque nós estamos com muita energia sendo contratada e sendo disponibilizada e pouco consumo. Então, isso dá para nós uma grande dificuldade. Aí nós vemos, por outro lado, também uma questão da agência querer colocar um peso nas nossas costas cada vez maior, sem qualquer remuneração por todo o risco que foi assumido. Um país como o nosso, que tem grandes dificuldades de emprego, muitas vezes os escritórios de engenharia que trabalham para terceiros preferem fazer projetos onde o risco fica com o terceiro, começa a fazer um projeto, por falta de demanda, fazer um projeto por conta própria, na esperança de um dia vender esse projeto. Normalmente, esses investimentos, a taxa de retorno é muito baixa. É só para quem não quer mesmo demitir os seus funcionários ou não quer, de alguma forma, também sair do setor. Então, você acaba investindo para até revender um projeto, porque ele não tem estrutura, não é o core business dele, construir, desenvolver, fazer toda a estrutura. Então, não tenho nada contra os escritórios de engenharia, os bons principalmente, que desenvolvem seus projetos para que seja mais tarde tentar monetizar esse tipo de investimento. Muitas vezes é muito mais por uma falta de demanda de contratos para com investidores, para interessados no setor, do que efetivamente que algo que ele faça para sentar em cima da cachoeira, como eu já ouvi. Então, queria aqui deixar essas questões. Veja também, os senhores, que nós somos a única fonte aí que muitas vezes a gente é, frente a nossas, que nós vamos para os leilões, frente à quantidade que nós conseguimos colocar, habilitar, é que uma parcela disso será contratada. Bom, a dificuldade nossa ambiental é extremamente diferente das outras fontes. Então, nós também entendemos que poderia ser diferente esse tratamento, porque os custos também são diferentes. Então, os leilões deveriam priorizar as melhores fontes, nesse caso, PCH e CGH. Muito obrigado. Muito obrigado pela contribuição. Convido agora o senhor Daniel, na sequência, o senhor Antônio Pérez, da Brena Energia. Bom dia a todos. Obrigado pela oportunidade de a gente apresentar aqui a nossa sugestão. Pegando um gancho do Valmor, né, a gente vem apresentar uma sugestão do critério para aprimoramento do enquadramento como PCH. Né? Bom, vamos falar principalmente do aspecto da regularização que está apresentada no parágrafo 2 do artigo 2º, né, que hoje, né, tem essa formulação que foi determinada pela ANEEL. Né. Apesar das PCHs, né, elas terem nascido com a vocação de não fazer regularização, né,
depois de anos e anos, os aproveitamentos ótimos se extinguiram, né? Você não acha mais uma queda considerável, com uma vazão boa, um reservatório pequeno. Então, tudo isso foi evoluindo ao longo do tempo e a gente está, a ANEEL foi aprimorando a regularização, tentando comportar as novas regras, as novas características dos projetos, né? Aumentando a área do reservatório, né, para 13 km quadrados, e incluindo até essa questão da regularização, que realmente não é característica de uma, da PCH como nasceu, né, o critério de PCH. Bom, mas enfim, como a gente pode ver na formulação, a gente tem hoje, ela está limitada praticamente ao parâmetro utilizado, que seria a vazão máxima turbinada da usina. No nosso entender, esse parâmetro acaba não englobando toda a caracterização hidrológica que existe no Brasil, as diferentes caracterizações hidrológicas, né? Porque hoje você tem por exemplo, né, a gente colocou dois aproveitamentos que estão hoje na ANEEL, não estão enquadrados como o PCH, não é o caso de não estar enquadrado, mas foi só uma questão de mostrar como é que essa variação hidrológica ocorre no Brasil, né? No caso, a PCH Jesuíta, né? No caso, a PCH Jesuíta, que é no Rio Juruena, no Mato Grosso, talvez seja um dos rios mais regularizados que eu já conheci, né? Você percebe que as vazões médias ao longo do ano, elas praticamente são idênticas, né? E aqui no outro quadro, a PCH Quartel, no Rio Paraúna, em Minas Gerais, que é o extremo oposto, né? Você tem vazões variando ao longo do ano, que chega quase a secar o rio, chega uma média no mês mais seco de 8 a 9 metros cúbicos, né? Então, a gente acredita que essa formulação, da maneira como está hoje, ela não representa todo esse potencial que o Brasil tem, né? Você acaba penalizando algumas e favorecendo outras para o enquadramento, né? Além de ocorrer algumas, pode haver uma distorção, né, através dessa fórmula, que você pode, no mesmo aproveitamento, se você baixar a potência instalada dela, você vai enquadrar ela como PCH. Então, você estaria perdendo o potencial, né, energético do rio. Pode também criar uma situação de um inventário hoje existente que já tem alguns eixos que estão hoje disponíveis na ANEEL, que não se enquadram. E que, se for feita uma revisão de inventário, você pode fazer uma revisão desses eixos, sem mudar o eixo, sem mudar o reservatório. Simplesmente abaixando a potência instalada, você pode enquadrar ela como PCH. Ou seja, aí vai contra o aproveitamento ótimo do rio, né? Então, existe esse problema que a gente identificou na formulação. Então, a gente fez um estudo, né, com as atuais usinas que existem, que estão disponíveis, né, no sistema, e a gente vai apresentar dois critérios simples, né, que não a ideia é criar uma coisa, uma sugestão bem simples, que não vá alterar muito a rotina, né? Praticamente seriam os dados que já estão nos sumários executivos dos projetos, e seria para representar as diferentes características das bacias hidrológicas. A primeira sugestão, né, que seria mais para os casos dos rios com
com grande variação de vazão, né? Colocar, em vez da vazão máxima turbinada, a gente considerar uma vazão mínima como parâmetro para ser utilizado no cálculo do tempo de regularização. E essa vazão mínima, ela consideraria o maior valor, né, entre ou a vazão mínima turbinada de uma unidade geradora ou a vazão média do mês, a vazão média histórica do mês mais seco desse aproveitamento. Nesse caso, a gente estaria incorporando a caracterização da bacia, né, que não era o caso se usar só a vazão turbinada. A gente sugeriu 15 dias de regularização em função das simulações que foram feitas com os aproveitamentos disponíveis, que apresentavam o ideal seria em torno desses 15 dias, né? É como uma sugestão. A segunda sugestão seria considerando a vazão QMLT, que é a vazão média de longo termo, que representa o histórico total do aproveitamento, né? E seria o resultado também duas opções, né? Seria uma com a vazão regularizada, né? Seria ou a máxima turbinada menos a QMLT, ou aí seria o maior valor, ou a soma das mínimas turbinadas de todas as unidades geradoras, independente do número de unidades. No mesmo caso, tentando abranger tanto a parte de característica do rio, da hidrológica do rio, como a potência instalada da usina. E aí manteria os 7 dias de regularização. Bom, eu acredito que com esses critérios simples a gente poderia incrementar bastante, resgatar muito o projeto que hoje está inviável, né? Você entra lá, eixo disponível, está inviável e ninguém vai mexer, muito por causa da questão dos reservatórios. Agradeço a todos. Obrigado. Muito obrigado. Convido agora o senhor Antônio Pérez e, na sequência, o senhor Henrique Silva. Bom dia a todos. Parabéns aí pela realização dessa audiência pública. Importante para revisitar alguns parâmetros, especialmente nesse período crítico que nós estamos passando para viabilizar usinas. Então, eu vou me focar aqui em dois exemplos e depois concluir com complementar os pedidos que já foram feitos aqui por outros. Citar o exemplo aí de duas usinas do Grupo Brenan. Elas que iniciaram seu processo lá em 2008, com a solicitação de registro. Um ano seguinte, a ANEEL concedeu o registro para as duas. Solicitação de licença ambiental em 2010, que no Paraná lá estava parado, né? Obtida em 2011 a licença prévia. DRH da em 2012, e aí ficamos na fila aqui aguardando a aprovação dos projetos, e foi aprovado lá uma em 2014 e outra em 2015. Uma outra usina desse conjunto, que era Canto 2, mais ou menos nessa época conseguiu também. Bom, então chegamos aí num período que a ANEEL acelerou a... foi colocado aqui a apreciação, né, dos projetos. Nós fizemos a primeira solicitação de sobrestamento da outorga, porque já começava a haver problemas aí com a viabilização desses projetos. Uma segunda, participamos dos leilões, inscrevemos nos leilões, mas infelizmente é naquela época que o preço estava razoavelmente baixo e a demanda também. E resultado foi, esses dois projetos foram revogados, um em 2016 e outro em 2017, pouco depois. E aí o que é?
Veja bem, isso fazia parte de um... Esses dois projetos faziam parte de um conjunto de três. O primeiro foi viabilizado e, para isso, foi construído uma linha de 52 quilômetros para conexão em 138 kV e uma subestação coletora para os três projetos. Está lá construída. Ok? Como eu coloquei, já foram, esses projetos foram inscritos em diversos leilões, quer dizer, habilitados, mas efetivamente era uma época que o preço teto era razoavelmente baixo e não conseguimos. Ficamos 9 anos, investimos nesses dois projetos 7 milhões, praticamente 7 milhões e meio, a valor histórico. Não é? E depois da revogação, estão lá os dois eixos, desde 2017, estão lá esperando algum outro interessado. Essa, evidentemente, nessa conjuntura que nós estamos, alguém deve ter olhado, mas desistiu. Então, o que estamos propondo? Cara, isso já é colocado pela ANEEL, mas importante isso daí. A garantia de registro, né, é quando já cumpriu sua função, quando a apresentação e aceitação do DRS, nada mais justo que seja devolvida. Né? Agora tem o momento que estamos vivendo, né? Ou seja, o prazo para requerer para emissão de outorga deve ser aquele necessário para o investidor obter o licenciamento ambiental, DRH, e principalmente as condições de viabilização econômica do empreendimento. As dificuldades ambientais têm sido cada vez mais longas. Uma questão que havia de rejeição às grandes hidrelétricas, isso contaminou em algumas regiões as pequenas hidrelétricas também, e daí muita dificuldade de se implementar. E a grande arte vai estar nessa flexibilidade de acompanhar o que está acontecendo no mercado. Os que me antecederam aqui, ou seja, a questão sociopolítica e econômica. Às vezes a gente fica batendo, mas para conseguir a viabilização dos projetos. Esse exemplo aqui são lá 9 milhões a valor histórico. Se for corrigir, dá bem mais. E aí? Hoje, estamos falando, o pessoal está dizendo em 4 anos. Isso porque era pedido já desde o ano passado. Porque esse aqui, se fosse mais no final do ano, o pessoal estaria pedindo 5 anos. Okay? E eu acho que precisamos de um prazo adicional razoável, moldado à conjuntura. Esse é o ponto. Sugerimos, eu acho que hoje o pessoal diz 4 anos, mas acho que nós vamos precisar de 4, além de 4. Essa flexibilidade que eu acho que a gente tem que ver, acompanhar melhor e fazer uma previsão. Vamos falar em critérios, né? Mas esses critérios acho que é uma grande arte da ANEEL ter um... Não é fácil, mas é acompanhar de fato o que está acontecendo no mercado para ver que a solução a ser dada. Era isso aí. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Antônio. Convido agora o senhor Henrique Silva e, na sequência, o Guilherme Berejuc. Diretor Rodrigo Limpe, doutor Cabral, demais presentes, bom dia. Bom, na mesma linha da apresentação do Pigato, a minha apresentação vai focar também na questão da necessidade de mais isonomia e equilíbrio entre as fontes para as PCHs em relação ao prazo para a viabilização comercial do empreendimento. Antes, eu queria fazer umas ponderações iniciais, no sentido de que as distinções dos processos de outorga são justificáveis e necessárias em face da natureza jurídica, das características de cada fonte, do regime de exploração, dos riscos envolvidos,
Basta observar, por exemplo, que o potencial hidráulico, como bem pontuado pela área técnica, é um bem público da União. De modo que o objetivo da proposta aqui é propor um maior equilíbrio no nível de exigências e de oportunidade de viabilização comercial do projeto, sob a ótica da missão da ANEEL de desenvolver o mercado com equilíbrio entre os agentes. Portanto, não se trata aqui de um pedido de equiparação de regras, o que não faria muito sentido. Eu trago aqui um comparativo entre os processos de outorga de PCH e UHE autorizada com outras fontes autorizadas, no caso solar, eólica e biomassa. De se reconhecer que nas etapas iniciais, no caso de PCH, o processo é bem mais complexo, bem mais dispendioso, menos padronizado e, via de consequência, mais demorados do que de outras fontes autorizadas. E quando chega a etapa final, o que se tem no caso de PCH é um prazo fatal para requerer outorga, independentemente da viabilização do projeto, sob pena de disponibilização do eixo, sem ressarcimento pelos custos, desenvolvimento e perda de investimento. E para reaver o projeto para o portfólio, o interessado ele tem que competir em condição de igualdade com terceiros. Já no caso de outras fontes autorizadas, o que se tem é verdadeiramente uma etapa de viabilização comercial, de modo que se há insucesso na comercialização da energia, o projeto se mantém no portfólio do autor, não havendo um prazo fatal para requerer outorga e nem perda de investimento. E basta aguardar a próxima oportunidade para tentar viabilizar o projeto, bastando renovar o DRO, por exemplo. Já no caso de UHE objeto de concessão, ainda que as etapas iniciais tenham complexidade similar, também há uma etapa de viabilização comercial, com riscos mais mitigados. E uma vez frustrada a venda, a viabilização do projeto, não há um prazo fatal para requerer outorga e o autor aguarda o próximo certame, de forma que não corre riscos desnecessários, como, por exemplo, ter que pedir outorga para meramente cumprir um prazo. Eu cito aqui o exemplo das UHEs do Parnaíba, que foram inscritas em vários leilões entre 2010 e 2013, e na medida que se frustrava a viabilização do projeto em um leilão, ele era inscrito no próximo. E ainda a questão do ressarcimento dos custos do projeto, como já pontuado em outras apresentações. Dessa forma, o que se observa é que há um desequilíbrio entre as fontes, uma vez que PCH é a única em que o interessado tem esse prazo fatal para requerer outorga, independentemente da viabilização do projeto. De que forma equilibrar essa equação? A proposta aqui seria fixar um prazo razoável, como já também pontuado aqui, contado dos diplomas ambientais para a viabilização do projeto, pelo autor do projeto, que fez os investimentos. A proposta da ANEEL seria fixar um prazo único, de 5 anos prorrogáveis por mais um, para a obtenção dos diplomas ambientais e requerer outorga. E a vantagem seria, segundo a área técnica, um maior incentivo à eficiência na obtenção dos diplomas ambientais. E é possível identificar algumas desvantagens nessa proposta, em relação, por exemplo, a pouca gestão dos interessados no processo ambiental, e a realidade é que o processo é muito demorado e pode consumir todo ou quase todo o prazo do DRS, o que traz uma imprevisibilidade em relação a esse prazo que a gente vai ter disponível para viabilizar. E não resolve um dos principais problemas da regra vigente e ainda traz esse risco adicional. A proposta aqui seria criar uma etapa de viabilização comercial para as PCHs, com um prazo razoável e realista. Eu trago aqui como referência, sem esperar o final do ano, né, Pérez, já trazer aqui a proposta de 5 anos. É uma proposta de baixa complexidade, uma vez que mantém o modelo atual de 3 etapas, com uma mera adequação de prazo da etapa final. Observa o princípio da economicidade e eficiência, uma vez que o recomeço do processo, inclusive licenciamento, pode levar a uma perda de tempo superior à da proposta, à hora apresentada. Também observa os princípios da proteção da confiança e da presunção de boa-fé do investidor no projeto. E a ANEEL também não deixa de fixar um limite de prazo. E observa, por fim, o princípio da primazia da realidade, em especial a realidade dos processos de licenciamento ambiental e da necessidade de efetivamente viabilizar esse estoque importante de projetos que foi criado pelo esforço da ANEEL nos últimos anos para aprimorar a etapa de análise do projeto básico. Muito obrigado. Essas são as propostas. Obrigado, Henrique. Convido agora o senhor Guilherme e, na sequência, o senhor Danilo Jorge. Senhoras e senhores, bom dia. Cumprimento a todos os presentes, cumprimento todos os servidores da ANEEL, na pessoa do presidente da sessão, diretor Rodrigo Limpe,
Cumprimento o superintendente Carlos Eduardo Cabral. E gostaria de cumprimentar o diretor José Jurosa, que foi o relator da resolução E63, que hoje está sendo revisitada. E tem um aspecto interessantíssimo da E63, que é uma resolução que já contemplou um dispositivo prevendo que haveria uma revisão. Ou seja, que a ANEEL mostra que está preocupada em acompanhar a dinâmica desse mercado. Temos um mercado dinâmico, PCH exige mudanças constantes de regulamentação para acompanhar, para dar conta da viabilização desse estoque enorme de projetos construído ao longo dos últimos anos por esforço da ANEEL em conjunto com inúmeros agentes que se dedicam a fazer estudos de inventário, projetos, e fazer todo esse esforço de engenharia e estudos, não apenas estudos técnicos, mas ambientais também, para viabilizar usinas. Bom, a questão do prazo é uma questão candente. É necessário uma revisão de prazo para que se viabilize comercialmente uma PCH. A comercialização da usina, principalmente para viabilizar uma usina, porque não pode no mercado livre, é complexa, demanda tempo. Né? E, de fato, o empreendedor só vai conseguir detalhar esses aspectos comerciais e conseguir um bom contrato de financiamento depois que tiver as questões de ordem regulatória, ambiental, resolvidas. Então, esse prazo pleiteado é absolutamente justo e necessário pelas características do empreendimento das PCHs. Mas há outro ponto de grande importância que eu gostaria de abordar especificamente aqui, porque a resolução 673, ela trata de duas questões. Ela trata do processo de outorga de PCHs para autorização, né, e é disso que estamos falando, a questão do prazo, mas ela trata também das condições de enquadramento de PCH, né, o que uma usina precisa para se enquadrar como uma pequena central hidrelétrica e estar sujeita, então, a esse regime. Aqui eu vou resgatar um pouco do aspecto jurídico. A Lei 9.427/96, ela estabeleceu a faixa de potência das PCHs e reservou à ANEEL a competência para definir quais são as características de uma PCH. Isso foi em 96. Já em 98, surgiu a primeira resolução definindo aspectos de PCHs, limitando o reservatório a 3 km², e abrir a possibilidade de flexibilizar esse limite de área a critério da diretoria, mas sempre amparado por estudos técnicos e aspectos econômicos e socioambientais. Isso veio a ser aprimorado depois, em 2003, pela Resolução 652, que ampliou a regra de reservatório de 3 para 13 quilômetros. E é importante destacar que houve uma mobilização dos agentes para que não apenas fosse 13 quilômetros o limite, mas que fosse excluída a Calha do Rio. E esse pleito foi atendido. Então, a ANEEL sempre se mostra muito sensível ao pleito dos agentes, desde que existam boas justificativas e exista razoabilidade. E agora, na resolução 673, nessa revisão que estamos tratando, não se abriu nenhum tópico específico para rediscutir a questão do enquadramento. E tem um ponto importante, já foi destacado aqui antes, o Valmor Alves, da WPCH, ele enfatizou a questão de enquadramento. Nós vemos aqui uma oportunidade de aprimoramento da regra de enquadramento. Porque hoje, PCH, se ela tem, eu diria assim, uma externalidade positiva, que tem muito valor, que poderia ser um atributo da fonte, que outras fontes não têm, é uma capacidade de estocar água. Talvez pequena quantidade, não como grandes OHS, mas PCH pode regularizar. Regularizar significa muitas vezes eu consegui atender, manter uma geração contínua em períodos de estiagem, muitas vezes não pela vazão, não pela potência nominal da usina, mas uma usina aí com 3 máquinas, manter uma máquina gerando em período seco, isso agrega, muitas vezes, não apenas energia ao sistema, mas agrega, muitas vezes, uma estabilidade elétrica no sistema de distribuição, que pode ter problemas de qualidade de fornecimento. Então, quando pensamos nos atributos das PCHs, a regularização é um aspecto que merece ser considerado.
E nós temos aqui, então, como um ponto que nós queremos sugerir à agência, que leve em consideração nessa audiência pública, incorpore uma avaliação como resultado aqui das contribuições. Nós vamos apresentar isso por escrito, trazendo propostas mais concretas, mas é que considere um aprimoramento do critério para definir o que é regularização, porque hoje regularização é a capacidade da usina conseguir, dado um reservatório de partida, permanecer 7 dias produzindo em potência nominal. Eu deixo de fora aqui inúmeros projetos que têm condições de regularizar, eventualmente não com a potência nominal, mas com uma turbina, ou mantendo a geração atrelada à garantia física, ou então eu posso considerar que o reservatório de partida ele não se esvazia ao longo de 7 dias, porque eu tenho sempre uma energia fluente sendo agregada esse reservatório, e a regra atual não contempla isso. Então, aqui existe um espaço, eu diria assim, é uma solução simples que pode agregar. Hoje temos praticamente 500 projetos em estoque, em condições disponíveis para investidores. Algumas dezenas podem ser viabilizadas como PCH, podem agregar atributos muito positivos ao sistema com uma pequena calibragem, uma parametrização nessa questão da regularização. Então, nós endereçamos aqui o nosso pleito para que a agência considere essa particularidade e leve em conta também as contribuições escritas que apresentaríamos no limite. Obrigado, senhores. Muito obrigado, senhor Guilherme. Convido agora o senhor Danilo e, na sequência, o senhor Bruno Figueiredo. Bom dia a todos, obrigado pela oportunidade. Eu gostaria de começar a apresentação fazendo um reconhecimento de um importante avanço com essa revisão da norma, que é a possibilidade de devolução da garantia de registro após a emissão do DRS. E gostaria de propor, de deixar uma sugestão de aprimoramento, não sei se isso vai ficar claro na resolução, mas para deixar claro que o empreendedor ele poderia desistir do projeto, né, após a obtenção do DRS, que hoje é um desistir do projeto sem ônus adicionais. Hoje ele poderia, mas teria uma garantia executada, né? E há várias razões para que isso ocorra. Dentre elas, a gente pode destacar a explosão de custos fundiários, frustração na expectativa de garantia física por eventuais elevações de vazão remanescente, vazão de uso consuntivo, condicionantes ambientais desproporcionais ao porte do empreendimento, custos de licenciamento ambiental desproporcionais, cenário econômico desfavorável, problemas de conexão. Quero só citar um exemplo, não vou falar a distribuidora nem o Estado, mas isso foi uma consulta de acesso, uma informação de acesso obtida junto a uma distribuidora com um projeto de PCH de 15 mega, que tem um custo estimado em 90 milhões, sem a conexão. A conexão ofertada pela distribuidora foi a 180 quilômetros em 138, com custo estimado em 80 milhões. Então, nessa condição, a gente considera que o empreendimento não tem condição de ter sua energia escoada. Passando, então, dessa primeira contribuição, só uma contextualização, que o cenário, nós todos sabemos disso, né? O mercado de PCH ele é 100% nacional, desde a parte de desenvolvimento até a sua implantação do projeto, totalmente nacional, envolve uma área muito grande, envolve pequenos escritórios, grandes fornecedores, pequenos fornecedores, todas as áreas, desde engenharia consultiva até especialista em seguro, operação, manutenção, e toda essa cadeia tem tentado sobreviver com muito custo e com uma situação cada vez mais complicada. O cenário atual é de uma forte retração dos investimentos, em função da baixa atratividade, elevados riscos cada vez maiores e uma dificuldade cada vez maior de se viabilizar os projetos.
Haja vista, a gente tem uma redução expressiva na quantidade de registros para desenvolvimento de PCHs ao longo dos anos, né? Temos aí até o ano de 2018 fechado, e também depois da publicação da 672, o que a gente viu foi pouca ou quase nenhuma movimentação para desenvolvimento de novos inventários. Feita essa contextualização, eu gostaria de finalizar com o que a gente considera um dos pontos críticos que já constava na 673, não foi, foi aceito na época, acredito que se esperava essa revisão após 2 anos, que é a questão do prazo, né, o prazo de vigência do DRS, que seria 3+3, né, prorrogáveis a critério da ANEEL, ou seja, no máximo 6 anos, mantido agora com o 5+1. Aí o primeiro questionamento que a gente gostaria de fazer é assim: a diligência do empreendedor, ela é suficiente para a obtenção desses diplomas dentro desse prazo? Num processo padrão de uma PCH acima de 10 mega, a gente teria o projeto, o termo de referência, aí a rima, audiência pública e licença prévia. Mas aí acontece um monte de coisa no meio do caminho, e o termo de referência não tem prazo de emissão. Antes do EIA-RIMA pode ter um EBH, pode ter uma avaliação ambiental integrada. Às vezes tem que se consultar a FUNAI. A FUNAI pode ficar 5 anos sem se manifestar. Tem movimentos contrários do MP. Aí, na fase de audiência pública, tem cancelamento de audiência pública no dia. Eu já participei de 2 que foram canceladas no mesmo dia, em Brasnorte, ou seja, bem longe. Complementações do EIA-RIMA, reuniões diversas, antes da licença, aprovações em conselhos, quer dizer, é um emaranhado de situações que um prazo fixo, determinado na mão, ou seja, de conhecimento de quem vai se movimentar de forma contrária à implantação de um PCH, é um desestímulo para quem está do outro lado tentando alavancar o projeto. Então, a consequência que a gente vê com isso, é o aumento exponencial dos riscos de desenvolvimento dos projetos, e a nossa sugestão é que haja uma previsão na norma para um excludente de responsabilidade na contagem desse prazo. E, por fim, o último questionamento é se há mercado para absorver uma grande quantidade de empreendimentos outorgados. O que a gente vê, a expansão contratada até 2023 de PCH hidráulica tem sido muito baixa, a realidade das contratações no ACR para PCH nos últimos anos também foi muito baixa, e no cenário mais conservador do PDE 2027, o que a gente está vendo é uma expansão em potência de 350 mega de PCH por ano a partir de 2023. Né? Então, o questionamento que a gente fica é assim: para onde vai migrar o problema? Né? Se de repente a gente tiver 2 giga, 3 giga de PCHs outorgadas, qual vai ser a próxima superintendência que vai ter esse tipo de problema? Que possivelmente vai ser a fiscalização com os pedidos de prorrogação de cronograma de implantação, porque não se consegue viabilizar os projetos. Bom, era essa a minha contribuição. Tá? Muito obrigado. Obrigado, Danilo. Convido agora o senhor Bruno Figueiredo e, na sequência, o senhor Luiz Koblitz. Bom dia, cumprimento todos aqui na pessoa do diretor Rodrigo Limp, do superintendente Carlos Cabral. Bom, o principal assunto aqui acho que é a questão dos prazos. Primeiro, só aqui rapidamente da Rai Brasil, a gente atua em todas as etapas, né, desde o desenvolvimento aqui na própria ANEEL, a implantação a gente constrói, né, a gente tem uma consultora que a gente constrói só os nossos empreendimentos, então, para tentar dar competitividade, a gente opera as próprias usinas, então nós estamos 100% inseridos nesse contexto da geração hidráulica, né, e focado só em PCHs. A gente está com mais de 20 usinas em operação, mais de 100 mega, e temos mais de 200 megas em desenvolvimento aqui na ANEEL, entre PCHs e as UHS autorizadas. Né. Então, a gente trouxe aqui um estudo de caso. Eu vou passar até rápido, porque acho que outros já falaram. Então, assim, a gente vai ver que isso aqui não é a exceção, né? Isso é a regra. A gente
Começou o inventário lá em 2001, teve o inventário aprovado em 2003, o aceite, que é o equivalente hoje ao DRS, em 2004. O licenciamento só chegou 7 anos e meio depois. Isso, eu acho que realmente é a média, né? E a venda no leilão acabou sendo 2 anos depois. No primeiro ano a gente, né, não teve sucesso, e no segundo acabou tendo a venda, e conseguimos antecipar em 2 anos a implantação. Até o BNDES, eu não sei se tem outros agentes aqui, mas o BNDES nos falou que foi a maior antecipação lá. Então, a princípio, é um caso de sucesso, né? Então, eu trouxe algumas fotos só para tentar sensibilizar a agência aqui, em vez de só papel, só despacho, né, só número, a gente mostrar que são investimentos reais, né, e são obras interessantes lá, tanto para a região, super amigável lá, né, com o meio ambiente, com a região, e com a própria geração. Esse empreendimento está em Goiás, e a antiga CELG, né, a Enel Goiás, pede para a gente entrar em operação no horário de pico para ajudar o sistema. Isso, obviamente, não é remunerado. Então, esse empreendimento, a mensagem que a gente quer passar é o seguinte: olha, sobre as novas regras, esse empreendimento não existiria. E acho que cabe até um levantamento da própria agência, os últimos, talvez pegar aí os últimos 3, 4 anos, 5 anos de empreendimentos, quais que seriam, olhando retrospectivamente, né, quais que encaixariam ou não nessa regra. Muito provavelmente, aí é chute aqui, acho que, sei lá, metade dos empreendimentos talvez não teriam sido viabilizados. Então, é só assim, falar um pouco da mensagem que o regulador passa na ótica do mercado, né? Hoje são, se não me engano, são 8.400 megas de PCHs com DRS e DRI. A média de contratação dos últimos 4 anos foi cerca de 200 megas por ano. Então, 2,5% desse volume por ano. Então, a questão até matemática. E o investimento aqui, a gente sabe, não é só um EIA RIMA, é 1 milhão e pouco. Então depende um pouco do tamanho do projeto. Então, considerando essa proposta de 6 anos, né, já estou considerando como dado aí o mais um, a mensagem é o seguinte: se tudo der certo, com a possibilidade, né, de licenciamento imediato, que a gente sabe que já não é uma premissa verdadeira, tem 85% de chance de você perder tudo que você investiu. Que qual que é a conta? São 6 anos vezes 2,5% de contratação ao ano. Então, é um convite ao investimento, é como se fosse um banco chamando para um fundo de investimento, fala o seguinte: ó, põe aqui 1, 2 milhões, daqui 6 anos tem 85% de chance de você perder tudo, e se você for o sortudo ali do 15%, aí você vai entrar com uma TIR no papel lá de 10, 12% para enfrentar depois o GSF e tal. Então, assim, é bem ingrata essa chance, né? E, obviamente, se não conseguir a licença, você já vai perder tudo de cara. Então, a minha provocação aqui, na realidade, é até, né, nem dar um passo atrás, é dar 2 passos atrás. Assim, será que o problema que a gente está querendo atacar é mesmo um problema? Eu acho que já foi um problema lá atrás, questão do especulador, não, o cara vai entrar em vários projetos, vai sentar em cima da cachoeira. Hoje, eu desconheço, assim, acho que todos do mercado conhecem bem, eu desconheço um cara louco que tem um projeto viável que não quer fazer hoje. A gente sabe que o mercado está sofrendo uma revolução enorme, solar, eólico, tudo que a gente preço, só vai piorar daqui para frente. Então, assim, eu não acho que é um problema. Eu acho que não tem 2 loucos. Um louco que tem um projeto viável e não quer fazer hoje, e o outro louco que quer entrar e investir 1 milhão no EIA RIMA para tentar vender um projeto daqui a 2, 3 anos, sendo que esse mercado secundário praticamente não existe hoje. A gente não vê transações, isso a ANEEL tem como ver, que é só ver a transferência de titularidade, isso não existe. Então, o problema que a gente quer atacar, esse problema existe? Né? Então, esse aqui é o ponto. E vale a pena até assim, a gente usar a equipe, né, que é super competente da ANEEL, para ficar nesse micro gerenciamento, né, no mercado que é tão pulverizado e tão competitivo quanto das PCHs. Né, um pouco que eu falei aqui, a intenção dos agentes já é colocar de pé o quanto antes, né? Então, e ver um pouco da externalidade também da regulação, né? O sinal que passa é o seguinte: olha, se você só tem 6 anos para licenciar e vender, então vai matar todos os projetos, são complexos os licenciamentos, né? Vai falar assim: olha, não entre nesse projeto que é complexo o licenciamento, e não entre nos projetos que a viabilidade não é óbvia. Então, vai, no limite,
no nosso entendimento, essa regulação vai causar redução da competição, vai restringir aos projetos com licenciamento é fácil, se é que isso existe, que eu não conheço projeto com licenciamento fácil, e com viabilidade óbvia, que são muito baratos, que são poucos hoje também esses projetos, né? Então, bom, essa é a nossa mensagem, né? Acho que essa proposta endereça o mau comportamento dos maus agentes, mas eu acho que eles são a minoria. E eu, honestamente, eu não acho que seja o caminho, né? Então, se for esse o caminho, a gente precisa achar uma saída regulatória para o bom agente que tem um projeto de licenciamento complexo e para o bom agente que tem um projeto que é mais caro, né? Bom, desculpa ter estendido, mas essa é a mensagem que eu queria passar. Um abraço. Obrigado, Bruno. Bruno, importantes reflexões. Convido agora o senhor Luiz Otávio e, na sequência, o senhor Charles Lenzi. Bom dia, doutora Ana, bom dia, doutor Rodrigo, doutor Carlos, a plateia da audiência pública, assim como eu também faço parte. Aqui já se falou tanto da parte do licenciamento, que eu endosso tudo. Aliás, essa última foi muito boa, né? Porque de quem faz realmente muitas, e tem uma dificuldade enorme. Se bota dinheiro, uma parte vai se perder, porque o projeto nunca vai sair, né? Então, eu estou agora um pouco para frente. Que seria, vamos imaginar que se venceu tudo isso, se dê prazo suficiente, né? Uma maneira de se verificar. Hoje só tem os bons, os ruins já foram. Os ruins normalmente são especuladores, ninguém pode especular em cima de um negócio que hoje demora tanto, né? E eu vou falar mais da comercialização. Para viabilizar uma PCH, então já não tem mais o problema ambiental, já está resolvido, nós vamos agora em frente. Para viabilizar essa PCH, a autorização gera um compromisso de construção. Claro, para se construir a PCH, se faz necessário antes vender a sua energia. Também está claro, ninguém vai construir uma PCH para depois vender a energia. Existem dois caminhos, o mercado livre, ACL, dos consumidores livres, ou o ACR através de leilão. Esses são os dois caminhos existentes. Agora vamos ver os problemas. Conjuntura atual para a venda de energia. No ACL, os grandes competidores são as fontes intermitentes que viabilizam seus projetos em torno de R$140. Vão lá no livre e vendem a esse preço. Infelizmente, o que é bom custa caro, o que é muito bom, aliás. E as PCHs se viabilizam ali no entorno de 230, 250, as melhores 230, mas essa é a necessidade, né? Energia firme, bem distribuída. A energia das intermitentes é hoje complementada por serviços ancilares, tais como geração a diesel, integralmente paga pelo consumidor. Essa vai na veia do consumidor, né? Essa geração a diesel que cobra intermitência. Dois, pelas hidrelétricas que ainda não são remuneradas. Muitas máquinas de hidrelétricas, não são PCHs, são hidrelétricas, ficam em meia carga esperando não ventar, por exemplo. Quando não venta, ela assume carga, é ótimo, não tem interruptor, ali ela assume, uma maravilha. Só que hidrelétrica, uma máquina Francis, por exemplo, numa carga parcial, o rendimento cai e ela está jogando água fora. Exatamente agora, na hora que eu estou falando, nós estamos com baixa eficiência. As hidrelétricas colocam muitas máquinas para colocar todas cheias, e com isso ela divide a carga possível para a água ou do despacho ou da água que ela tem. Aonde vão nas PCHs? Ora, se ela não faz a garantia física, vai para o GSF, que também as PCHs pagam, se transfere de uma região para outra, há diferenças financeiras, como vai acontecer muito agora no Nordeste, onde estão as eólicas, né? Que, sobretudo, quando passar para o horário, a volatilidade é enorme, entrou térmica, vai lá para cima e assim por diante. E essas diferenças financeiras, o MRE também paga, né? Então, hoje, está acontecendo essa dificuldade, porque há uma fonte que está indo no mercado com preço muito menor e sendo subsidiada por outras, inclusive pelas hidrelétricas,
que não consegue no Mercado Livre porque tá fazendo um presente. É meio surreal, né? Então, três, sistemas de baterias, isso não está implantado. Quando há desconexão entre o Nordeste e o Centro-Oeste e Sudeste, nós perdemos inércia. É um problema gravíssimo. Está precisando colocar baterias que em milissegundos injetam potência para não se perder frequência quando ocorre isso. Isso não está nem implantado e não há custos. Considerando os dois primeiros serviços que já estão sendo prestados pela geração a diesel e hidrelétrica, a diesel o consumidor paga, hidrelétrica, as hidrelétricas estão pagando, somado ao preço de venda da energia ao consumidor livre, o custo real da geração intermitente ultrapassa 300. Já fiz as contas e o que a gente quer não é fazer conta. Por esse motivo, a Abragel, que depois o doutor Charles Lennon vai falar ali, quando fez uma visita no dia 10 de 10, aqui fomos muito bem recebidos por toda a diretoria da ANEEL, e depois enviamos no dia 14 de 11 uma carta solicitando a ANEEL que faça esses cálculos. Eu confio muito na ANEEL, nessa transparência que estamos aqui hoje. Então, eu acho que a gente vai ficar confortável a ANEEL calculando isso, para saber realmente qual é o custo. Como distribuir é uma outra coisa. Mas para o Mercado Livre, por exemplo, haja como a gente poder trabalhar. Quer dizer, vender por 230 no Mercado Livre pode ser muito mais barato do que os 140, né? E isso não está acontecendo. Então, é por isso que o Mercado Livre está vedado. Aliás, o Daniel da Statgraph disse isso, né? Não tem como fazer. Não por competência, mas por subsídio. Esse cruzado, né? Que é de privado para privado. No caso do ACR, cuja competição entre PCH, a cota parte cedida tem sido muito pequena, conforme resumo no slide seguinte, que é o último, né? Aqui foram todos os leilões, não sei onde é aqui, mas não funciona. Vamos lá. Ali, são, do lado esquerdo, são os quatro leilões dos últimos dois anos, os regulados e apenas as fontes, as quatro fontes renováveis. E do lado direito, o azul, é o resumo dos quatro. Então, olhando aquele quadro superior direito, está o resumo. Nos quatro leilões que houveram, 2-4 e 2-6, as PCHs venderam 8%. A desgraça pior na biomassa, que só vendeu 7%. Né? A solar vendeu 22% e a eólica 63%. Né? Então, aí vem um outro caso. Quer dizer, é preciso se comprar. Aí dizem, não, vocês não compareceram. Esse gráfico aí, cor de, eu não sei qual é a cor, de burro, quando foge, alguma coisa assim, assim meio cor de rosa, não sei lá, né? Cor de rosa não foi eu que coloquei, não. Amba, né? É melhor chamar burro quando foge, fica melhor. A gente observa somente as PCHs e CGHs, que a soma dos quatro leilões, eles foram habilitados 1.667, isso é megawatt médio, é o mais ou menos um pouco mais do dobro em potência instalada. Os aptos, aqueles que depositaram, foram 1.150, e nós fomos ver aqui na ANEEL, 91% disso deu bid, porque às vezes não dá o primeiro bid, e aí é distribuído. Mesmo assim, só se comprou 152. Então, não foi falta de PCH no leilão. Foi falta de divisão na hora de colocar o número na CCE antes do leilão, que é um critério que o Ministério tem. Mas eu acho que esse critério está muito equivocado, considerando o que foi falado antes dos subsídios das outras. Então, vendo mais no último quadro, existe um potencial fora do bioma amazônico de 19 mil megawatts, aptas para leilão tem 9.780 em 660 usinas, e o que se vendeu nesses últimos anos foi cerca de 80 megawatts em cada leilão de potência instalada, 160, 200 e pouco, vai dar uns 100 anos, mais ou menos, para acabar esse potencial. Não faz sentido, é mais ou menos isso. Não faz sentido. Então, confio muito na ANEEL e sei que vamos fazer desse limão uma limonada. Vamos realmente priorizar as PCHs, que podem substituir as OHS, que deveriam, inclusive, com reservatório, mas enquanto se destrava esse imbróglio, comprar bem mais de PCH e deixar a fonte, passei demais, né? E deixar essa fonte hidráulica preservando melhor o SIM, o Sistema Integrado Nacional. Muito obrigado. E desculpe aí. Muito obrigado, Koblitz. Convido agora o senhor Charles Lenze, na sequência, o senhor Eduardo Ardoso.
Ok, muito bom dia então a todos. Queria saudar o Dr. Rodrigo Limpe, demais componentes da mesa, demais presentes, parabenizar a agência pela realização dessa audiência pública presencial. Eu acho que isso demonstra, mais uma vez, né, o compromisso da agência em realmente escutar e ouvir, né, os agentes interessados nessa questão que é tão importante, né, para o nosso segmento, em especial para o segmento das PCHs, usinas até 50, CGHs. A gente, várias pessoas aqui antes de mim falaram, acho que o Bruno também foi muito feliz na sua explicação, o Luiz Otávio, enfim, todos os demais comentaram a respeito das questões que envolvem, né, as dificuldades e principalmente o que é necessário para se implementar um empreendimento hidrelétrico. Se a gente pudesse resumidamente falar assim, de quais os pré-requisitos necessários e fundamentais para que a gente tenha sucesso na implementação de um empreendimento hidrelétrico, a gente poderia citar esses três que estão aqui. Ou seja, eu preciso ter demanda de energia, preciso ter licenciamento ambiental e preciso ter capacidade empreendedora. Quando a gente fala da capacidade empreendedora, a gente está falando não só, obviamente, das questões que envolvem a estrutura financeira, recursos financeiros, mas toda uma capacidade de gestão, de diligenciamento, né, de fazer as coisas acontecerem, ou seja, com qualidade. Lembrando que aqui, capacidade empreendedora, no nosso segmento, nós estamos falando de iniciativa privada, ou seja, não são recursos da União, nós estamos falando de empresas, de pessoas que decidem investir, né, de forma privada para garantir ou tentar produzir energia elétrica para o nosso país. A demanda, obviamente, é fundamental, sem ela nada se consegue. Se não houver contratação de energia, não tem por que realizar, empreender, não tem por que construir as usinas. E, obviamente, né, a gente tem que tratar também da questão do licenciamento ambiental. E não preciso também aqui falar mais a respeito dessa questão da dificuldade, da complexidade que é o licenciamento ambiental, em grande parte dependente, né, da diligência dos empreendedores, dos investidores, mas em muitos aspectos também apresenta processos que fogem completamente do controle do empreendedor. Quando a gente fala da contratação da demanda em especial, a gente observa no nosso país, vamos dizer assim, uma certa estabilidade na questão da contratação nos últimos anos. Resultado de uma crise econômica profunda, que ainda não conseguimos ultrapassar, e essa estabilidade, vamos dizer assim, de contratação, a gente pode observar no gráfico a diferença entre os valores que eram previstos pela própria, projetados no PDE e aquilo que foi realizado. E essa contratação e essa pressão, né, de uma demanda menor não só possibilitou que houvesse uma série de intervenções, né, dos agentes, junto com a agência e outros órgãos do Estado, no sentido de se buscar mecanismos, né, que aliviassem a sobrecontratação das distribuidoras, por exemplo, né, a própria postergação de alguns leilões também foi feita no sentido de mitigar essas questões. Quando a gente fala da questão das estatísticas, por exemplo, de licenciamento ambiental, acho que outros aqui também apresentaram exemplos, mas no caso aqui nós pegamos 96 empreendimentos que atualmente estão em processo de licenciamento em vários estados do país, e todos eles com processos iniciados há mais de 3 anos, o que a gente observa é que 80% desses projetos já gastaram mais de 5 anos e ainda não tiveram a sua LP emitida. 70% desses projetos já gastaram mais de 6 anos. Ou seja, na hipótese de ser aprovada, né, a proposta da ANEEL do 5+1, 80% desses agentes estariam já inadimplentes. O que a Abragel, como uma espécie de sumário e
conjunto, né, das opiniões dos nossos associados, o que, que a gente entende como uma proposta de solução. Primeiro, que a gente deveria separar, né, a questão da... Uma coisa é a gente obter os diplomas ambientais, o licenciamento, e outra coisa é ter o prazo para viabilização comercial. Então, nossa sugestão é que a gente tenha um prazo de pelo menos 5 mais 1 anos, no caso, para obtenção dos diplomas, e que, no caso da viabilização comercial, seja ela no ambiente de contratação livre, seja no ambiente de contratação regulado, que a gente tenha pelo menos 4 anos de tempo para que se busque, para que o empreendedor possa, a partir do momento que tenha a licença ambiental, para que ele possa buscar a viabilidade comercial do seu projeto. A nossa expectativa, rapidamente concluindo, é que, mais uma vez, agradecer a oportunidade e dizer que a nossa expectativa em relação a esse processo é tão grande quanto aquela que nós trabalhamos junto aqui com a ANEEL em 2014, final de 2014, quando a gente conseguiu, através de uma grande discussão, uma grande interação com todos nós, o doutor Jurosa era diretor na época também, a simplificação dos projetos que permitiu, né, conforme o Felipe comentou no início, acelerar de forma importante, sem perda de qualidade, é importante que se diga, né, a aprovação dos projetos básicos. Então, nosso entendimento é que a ANEEL deveria ser fundamental nesse processo de colocar e para o mercado a maior quantidade possível de projetos aptos a participarem de leilões com os seus licenciamentos ambientais. Obrigado. Muito obrigado, doutor Charles. Doutor Charles, queria reforçar novamente a solicitação que eu fiz para o Antônio na apresentação, que na contribuição documental, que encaminha a lista dessas usinas que foram utilizadas para os dados de licenciamento, que aí facilita para a gente. Obrigado. Convido agora o senhor Eduardo Ardoso e, na sequência, o senhor Celso Eduardo Medeiros. Nós faremos agora aqui uma substituição aqui na mesa. Convido o Cristiano Rocha, da assessoria da diretoria, e a Ana Cláudia, superintendente adjunta da ESP. Olá, bom dia a todos. Eu sou Eduardo Cardoso, da General Electric. Gostaria de agradecer o espaço e a oportunidade da ANEEL de a gente poder compartilhar um pouco mais sobre algumas variáveis do setor elétrico. Eu queria trazer aqui para vocês um pouco o viés tecnológico. A gente fala muito sobre o setor, sobre as hidrelétricas no Brasil, e eu gostaria de comentar um pouco sobre os impactos das decisões dos últimos anos, qual é o impacto que a gente traz na cadeia produtiva e na própria tecnologia que hoje é instalada no Brasil, né? Se a gente puder fazer um resumo simples e breve dos últimos anos do Brasil, já foi comentado nas apresentações anteriores, devido ao baixo desenvolvimento econômico do Brasil e a competição entre fontes, que ao meu ver ela é sadia, o Brasil tem a capacidade de ter quase todas as fontes possíveis de geração para ser instalada na grid, e a GE ela participa de praticamente todas elas, ou seja, nós temos interesse em desenvolver todas as fontes. Entretanto, quando a gente olha sobre o viés hidráulico, existe uma competição, como já foi comentada, talvez não tão bem ponderada, quando se compara valores de fontes solar, eólica, em comparação à hidrelétrica, principalmente no que tange os atributos. Acho que é claro e nítido a todos que os atributos das hidrelétricas e das térmicas, eles subsidiam
a penetração, a capacidade das fontes renováveis intermitentes na grid, né? E hoje isso não é comparado. O que impacta num não investimento ou não favorecimento ao desenvolvimento da fonte hidráulica, né? O impacto nos últimos 5 ou 6 anos, sem grandes projetos hidrelétricos no Brasil, reflete numa grande reestruturação do setor, e aí eu digo nos fabricantes de equipamentos, como a GE e outros grandes fabricantes, tiveram reestruturações, vamos dizer, na ordem de 60% a 70% do setor fabril e tecnológico. Um ponto fundamental é que o Brasil, nas últimas décadas, conseguiu fazer a migração tecnológica, principalmente da Europa, para o Brasil, no desenvolvimento de grandes projetos hidrelétricos, desde Itaipu, Tucuruí e todos os outros grandes projetos recentes. Eu fiz parte disso, eu morei na França há 3 anos, voltei com a tecnologia e hoje, devido a essa reestruturação, a gente está perdendo esse potencial. Vale a pena ressaltar que pelo PDE 2027 do ano passado, mesmo na inserção basicamente de fontes renováveis intermitentes na grid nos próximos 10 anos, a matriz hidrelétrica brasileira ainda vai ser 50% hidráulica. E aí fica uma pergunta, quem é que vai manter ou suportar esse desenvolvimento e dessa base instalada, né? Não só sobre do ponto de vista das máquinas instaladas, mas sim do futuro, né? Quando a gente fala da revolução digital, da nova era tecnológica, sem a presença nacional de inteligência no segmento, acho que fica complexo e o Brasil vai contar cada vez mais com a tecnologia fora, né? Então, voltando pro assunto PCH, o que a gente enxerga? A gente entende que as PCHs são vitais para se manter um mínimo, vamos dizer, de uma vazão sanitária do setor. Sem as PCHs hoje, no curto prazo, praticamente o próximo passo seria ações drásticas de saída de muitos participantes e fornecedores do Brasil, e aí o Brasil só tem a perder. Ou seja, ações como essa da ANEEL, onde existe uma reavaliação da regulação, e que eu acredito que não é o que vai viabilizar 100%, mas ajuda muito na competição ou na reinserção da fonte das PCHs, é vital hoje para que a gente consiga manter um mínimo nos próximos anos e, quem sabe, voltar. Eu acho que se o Brasil conseguir, à luz da razão, ponderar todas as fontes, os atributos, vai se concluir que a fonte hidráulica é uma fonte vital e o Brasil tem esse privilégio de poder contar com todas elas, inclusive a fonte hidráulica. Acho que era esse o testemunho que eu queria trazer para vocês, um viés um pouco diferente do setor, mas vital e importante para o país. Obrigado. Obrigado, Eduardo. Convido na sequência o senhor Celso Eduardo Medeiros da Silva e, depois dele, o senhor José Guilherme Antloga do Nascimento. Bom dia a todos, presidente da mesa, demais integrantes da Casa da ANEEL, os demais agentes do setor elétrico. Vir agora, depois de tantos craques que aqui falaram, é uma missão que pode parecer muito difícil, porque o que eu posso trazer para inovar, né? Mas eu tô que nem aquele jogador que o time está goleando, então basta entrar em campo, não tem o que fazer, né? Só ratificar o que todos aqui falaram, que ficou muito claro que a proposta da ANEEL quanto aos prazos sugeridos não atende o setor. E aqui já falaram inúmeros agentes, empreendedores e associações, ou seja, todos com grande atuação no setor de PCHs. E eu tinha feito uma apresentação aqui para falar da importância das PCHs, mas aqui todos já falaram. Eu trouxe uma apresentação que a Ludmilla tinha feito da sorte dos municípios que têm uma PCH ali implantada com crescimento de IDHM, de coleta de lixo, enfim... Só benefícios para a sociedade.
também trouxe informações do problema de licenciamento ambiental. Hoje em dia, além do licenciamento ambiental, nós temos que enfrentar o Ministério Público em todas as esferas. E aqui não estou criticando o Ministério Público, mas é uma realidade. Nós temos ações civis públicas, ou seja, são árduos os caminhos dos empreendedores de PCHs. Além disso, depois de enfrentarmos tudo isso, nós temos prazos exíguos na ANEEL, que muitas vezes não são possíveis de atender. O meu conforto é que a audiência pública é feita para isso, para a sociedade e seus agentes poderem expor as suas manifestações no momento que uma resolução normativa está em modificação. E nessa audiência pública ficou cristalina que a sugestão de redação da ANEEL não atende aos agentes do setor. Contudo, eu fico confortável que a ANEEL vai ouvir os prazos sugeridos pelos agentes e vai propor, sim, um prazo razoável para que as PCHs possam voltar a serem combatíveis, estarem atuando no setor novamente. Muito obrigado a todos. Obrigado, Celso. Chamo agora o senhor José Guilherme do Nascimento e, na sequência, o senhor Paulo Basso. Bom dia, doutor Cristiano, doutora Ana Cláudia. Cumprimento os funcionários da ANEEL no nome de vocês. É sempre uma satisfação poder estar discutindo o assunto. E eu, após ouvir algumas apresentações, tirei algumas conclusões. A maior delas, talvez, foi na apresentação do meu colega da RAI Brasil, é que isso é um problema, não um problema. Tá certo? Então, Dr. Deep, na apresentação dele, mostrou como é que o passivo foi reduzido. Mas, numa outra apresentação, acho que do Danilo da Prime, foi mostrado como é que reduziu a quantidade de DRI. Quer dizer, como é que o setor não está mais interessado em fazer isso. Então, nós estamos discutindo barreiras para um setor que está morrendo. Então, essa reflexão que o meu colega da RAI Brasil colocou, eu acho que é fundamental, tá certo? A outra questão que é fundamental é que as empresas, e várias aqui colocou, e Sara da CPFL, na apresentação dela, mostrou que o portfólio da CPFL é variado. Ela mexe com solar, mexe com eólica, mexe com hidráulica. Então, a fala que às vezes a gente encontra de que, olha, a hidráulica precisa quebrar paradigmas, ela não existe, ela é um falso dilema, tá certo? Porque as empresas que fazem hidráulica fazem as outras fontes. Então, se elas não estão conseguindo viabilizar a hidráulica, existe um problema, existe uma questão envolvida, tá certo? Eu acho que eu listei alguns conceitos aqui que alguns já falaram, mas eu só queria frisar algumas coisas. Quando a gente fala que um potencial hidrelétrico é um bem público, a gente está falando não da queda e da vazão, não simplesmente da cachoeira. A gente está falando da cachoeira com as licenças, porque a cachoeira sem as licenças é meramente um espetáculo visual, tá certo? Ela não se configura como bem público, porque eu não consigo extrair dela alguma utilidade para a sociedade. E aí alguém aqui falou uma expressão que de vez em quando a gente escuta e que talvez no passado tivesse alguma razão, mas hoje, como alguém já comentou aqui, não tem nenhuma. Eu falei assim, olha, não sei o que, sentado na cachoeira, tá certo? Os empreendedores estão sentados na cachoeira. E aí eu vou fazer uma citação de um amigo meu que falou assim, olha, a ANEEL devia torcer para que tivesse um empreendedor sentado em cada cachoeira, porque essa cachoeira só é um bem público se tem alguém cuidando dela, licenciando ela, atendendo aos requisitos de licenciamento. Se não tiver alguém aí, ela é meramente uma cachoeira, é um lugar para passar o final de semana, né? Então, ter alguém que desenvolva é um cenário importante. A questão do licenciamento, todo mundo já falou aqui, eu não vou adentrar nessa questão. E
o ponto seguinte, que é, não, eu vou derrubar o DRS e um agente vai começar. Reiniciar um licenciamento, e várias empresas aqui já fizeram isso, não é trilhar o mesmo caminho. É trilhar um caminho completamente diferente. Todos os adversários que você teve no processo de licenciamento aprenderam também com o processo. Então, vão tentar criar todas as chinquenes possíveis para que o empreendimento não saia. Eu cito alguns exemplos que já aconteceram. Você fez o primeiro licenciamento, tirou o LP. Por um motivo qualquer, o LP caiu. Quando você dá início ao segundo processo, a prefeitura tomba o rio, cria um parque no rio, tá certo? E aí o tombamento impede que o processo de licenciamento... Então, é lógico, as pessoas aprendem, né? E aí, na sequência, do ponto de vista de, olha, mas como é que a ANEEL, qual comando a ANEEL devia observar? E aí a gente fica muito tranquilo, porque é o seguinte, o decreto 2335, no artigo 12, é claro com relação às competências da ANEEL. A ANEEL precisa estimular a energia elétrica tendo em vista aspectos técnicos, ambientais e econômicos. Então, é somente isso que a gente está colocando. Então, se a gente pudesse separar os estágios, nós temos três estágios claros. O estágio de viabilidade técnica, onde o empreendedor vai ao local, faz as campanhas de campo, verifica se aquela água existe mesmo, as campanhas de hidrologia, estudos. Essa é a viabilidade técnica. Quando ele protocola o projeto, ele recebe o DRS e, naquele momento, ele tem uma noção meramente de viabilidade técnica. A viabilidade ambiental, que é todo o processo de licenciamento, e eu não vou entrar aqui nos detalhes, ele pode ser mais ou menos complexo, mas ao final dele, quando ele recebe a licença prévia e a DRDH, ele tem a viabilidade ambiental. E ele precisa, depois disso, e é só depois disso que ele consegue fazer isso, definir a viabilidade econômica. E a viabilidade econômica, ele precisa vender a energia e vender a energia a um custo que viabilize o projeto. E cada projeto, alguém falou isso aqui, se você tiver 20 hidrelétricas, você consegue alinhá-las, né, fazer da melhor para pior. Provavelmente a melhor vai ser vendida primeiro e a pior vai ser vendida depois. Mas você tem uma espécie de fila, tá certo? Do ponto de vista ambiental, da questão de viabilidade técnica, os prazos são totalmente gerenciáveis pelo agente. No caso de viabilidade ambiental, não. Isso foi uma questão que já foi falada aqui. E aí eu aproveitei para fazer um exercício que alguém aqui fez com uma usina específica ou duas usinas específicas. Vamos pegar os dados da ANEEL. O que nós pegamos? Nós pegamos todas as usinas que receberam autorização para entrar em operação comercial. A data da primeira máquina daquela usina. Achamos os processos e fomos para trás. E pegamos quando esse processo começou e quando ela recebeu o DRS. Tá certo? Para a gente ter uma ideia, é o seguinte, quais são os tempos envolvidos? Então, se você for uma massa de 59 aproveitamentos, eu peguei o P90, simplesmente sendo conservador do ponto de vista da boa-fé e a questão de diferenciação de risco regulatório, e a conclusão é o seguinte, o tempo do P90 é 14 anos. Isso é entre eu dar entrada no processo e receber autorização de operação comercial, tá certo? Se eu descontar 3 anos para implantação, mais ou menos, tá certo? Eu fico com 10 anos, que é o prazo entre eu começar o processo começar a construção dessa usina. Se eu pegar os tempos que a ANEEL julga que são coerentes, o tempo mínimo e o tempo máximo, do ponto de vista de licenciamento ambiental, eu vou ficar com um prazo para venda dessa energia, para viabilização econômica, entre 4 anos e 7 anos. Tá certo? Esse é o prazo que a massa de projetos que está aqui, que entrou em operação, que foi feita, gastou nesse processo, considerando essas premissas, né? Então, como a gente pode perceber, o prazo de 4 anos que às vezes se fala não é um prazo excessivo, não, ao contrário, ele é o piso da questão, tá certo? E aí, alguém falou isso aqui, o objetivo da ANEEL tem que ser, e aí eu remeto a uma apresentação do Luiz, toda vez que a gente vai discutir com a EPE sobre por que a gente não é contratado, a EPE mostra assim, olha aqui, ó, as eólicas, 25 mil mega cadastrado, tá certo? Olha, vocês... Aí a gente fala para a EPE o seguinte, olha, se eu fizer um puto esforço
e tirar a licença para 5 mil mega de PCH, a ANEEL vai derrubar todos os DRS, porque você não vai contratar os 5 mil mega e eu vou derrubar os DRS. Então, vocês precisam tomar uma decisão. Vocês querem muita PCH cadastrada ou vocês querem derrubar os DRS? Esse é um dilema que existe no setor. Então, e aí, por isso que eu falo do problema, não problema. A missão da ANEEL talvez tenha que ser garantir a maior massa possível de projetos. E aí, aproveitando a mensagem que alguns passaram aqui, o Danilo e o meu colega da GE passou, é o seguinte: olha, a continuar com esse tipo de coisa, o que vai acontecer com as PCHs é o que está acontecendo com as usinas acima de 50. Não vai ter investimento privado. A evolução dos DRIs está mostrando isso. É uma reflexão que nós precisamos ter. Bom, muito obrigado. Obrigado, José Guilherme. Convido agora o senhor Paulo Basso e, na sequência, o senhor Bruno Luiz Castro Martins. Bom dia a todos. A JMLCL veio aqui apresentar um estudo também, como outras empresas já apresentaram, de um projeto que está em desenvolvimento. Tá? A usina PCH Água Limpa tem 20 mega de potência. Né? Ela se situa no estado de Goiás, no sudoeste. Tá? Qual que é a situação desse projeto hoje? Ela já possui o pedido DLP protocolizado, tá? Foi protocolizado em 2017, conforme tem uma linha do tempo aqui resumida, tá? Então, a gente está desenvolvendo esse projeto desde 2014, ele foi um projeto desenvolvido ainda sobre a última resolução, que foi a 343, e ela passou pela adaptação, né, para esse novo... para essa nova regra, tá? Que foi a 673. Tá? E nós temos o protocolo lá do sumário executivo, que é quando começa a contar o prazo da DRS, em novembro de 2016. Tá? Então, hoje ele está com o DRS vigente ainda dentro do prazo dos 3 anos. Tá? Isso que acontece, nós protocolizamos o estudo ambiental no órgão ambiental de Goiás, né? Foi no órgão do Estado, em 2017, e até hoje não tem nenhum posicionamento nem quanto ao órgão, nem de equipe técnica para fazer análise. Então, esse é um projeto que a gente entende assim, que ele vai atrasar bastante, ele vai entrar nessas questões que muitos de vocês trouxeram sobre o tempo que demora. Ele já está com 2 anos e não tem prazo para continuar, mesmo com o empreendedor e com a consultoria no órgão ambiental fazendo o acompanhamento. Tá? Então, algumas ideias, algumas considerações para o futuro. De fato, seria o primeiro deles, então, acho um ponto muito importante, é sobre a definição de um critério claro para como fazer o pedido de prorrogação desse DRS, tá? Sobre essa renovação. Acho que é importante eu definir isso, facilita tanto para a empresa, que ela vai apresentar uma informação mais consistente, quanto para a ANEEL para fazer a análise. Tá? Mas acho que essa seria a nossa grande assim, ideia. Tá? E é claro, né, um prazo maior para a gente poder viabilizar financeiramente o empreendimento, que seria fazer a venda dele ou num leilão ACR, ou assim, eventualmente para a gente conseguir montar um pool de vendas para vender no ACL. Então, seria isso, né? Obrigado, Paulo. Convido o senhor Bruno Luiz Castro Martins e, na sequência, o senhor Fernando Vilela. Bom
dia a todos. Gostaria de agradecer e parabenizar a mesa, a diretoria da ANEEL pela oportunidade, pela iniciativa. Meu nome é Bruno, sou diretor de engenharia da VLB Engenharia. Acho que já se falou bastante aí das dificuldades e proposições dos empreendedores. A ideia é apresentar um pouco do ponto de vista de uma empresa de engenharia consultiva, de desenvolvimento de projetos. A VLB é uma empresa de... Falou bem rapidamente da empresa, uma empresa que está há mais de 25 anos no mercado de energia. O core business da empresa é usinas e projeto e consultoria de usinas hidrelétricas e principalmente pequenas centrais. Nós também atuamos aí até em função da crise. Nós tivemos que abrir muito crise no setor, abrir muito leque, né, no mercado de infraestrutura, inclusive outras fontes de geração de energia, como eólica e fotovoltaica também. Nós temos escritórios em Belo Horizonte, Curitiba, mas em função também do cenário atual do país, isso nos obrigou a explorar outros mercados fora do país também, né? Temos atuado bastante. Aqui, falando rapidamente, só para mostrar que quando a gente fala do setor de PCH, a gente fala com propriedade, a gente atua desde a fase de investigações, viabilização do empreendimento, até a parte de fiscalização, implantação, ou mesmo due diligence. Aqui um pouco dos projetos que já atuamos fora do país. Hoje nós temos 12 mil megawatts com participação da empresa, né, no Brasil, implantados no Brasil, e atuação em 12 estados brasileiros. Aqui um slide só que mostra um pouco a evolução do nosso portfólio de energia implantada no país, que mostra aí como que nos últimos anos o mercado tem sido severo. Aí nós hoje somos considerados benchmark no mercado de PCH, e a gente vê que em 2014, 2015 em diante, a gente teve uma dificuldade grande no setor, né, que é representada ali do incremento de energia estudado. Já foi falado aí bastante da questão regulatória, das dificuldades até de licenças ambientais, etc. Mas aqui um breve resumo, já foi falado também, acho que o José Guilherme apresentou aí, né, mas de forma um pouquinho mais detalhada, de todas as atividades que têm que ser desempenhadas, né, depois das licenças, para viabilização de um empreendimento, né, da viabilização de venda de energia, né, de conseguir implantar. Então, não vou passar no detalhe aí, mas acho que mostra um pouco das dificuldades. Esse slide ele mostra aí um comparativo simples, fonte aí da AbroPCH, a evolução nesses últimos anos, aí, nos últimos 15 anos, a dificuldade de viabilização de empreendimentos de PCHs, né, comparado com outras fontes, né, principalmente a eólica. Isso a gente fala com propriedade por estarmos envolvidos nos dois mercados. Esse próximo slide aí a gente pode falar até que é um contrassenso, mostra o custo da energia para o setor, né, e mostra que, tirando as UHS, claro, as PCHs são as fontes mais baratas para o sistema. É um contrassenso aí com que se coloca de PCHs em operação. Aqui falando um pouquinho o que a gente enxerga como sendo as principais dificuldades, né? Existem hoje aí campanhas de demonização contra as UHS e PCHs, né? Uma transferência de custos e riscos de outras fontes para as hidrelétricas. Enquanto um dado interessante, nos 4 primeiros meses de 2019, as usinas hidrelétricas foram responsáveis por 80% da energia consumida, em contrapartida, 64% da potência instalada, né? Já se falou bastante de lentidão nos licenciamentos. Tem a questão de dificuldade de financiamento, que isso vale para todas as fontes, uma falta de isonomia completa,
né, de incentivos, a gente tem fonte, transferência de riscos de outras fontes para as usinas hidrelétricas, PCHs, incentivo para as fontes, para fontes de óleo e gás, de isenção de impostos federais, isenção de impostos para as fontes como eólicas, que grande parte dos componentes são importados, enquanto a gente fala aí quase 100% de, ou 100% de fornecedores nacionais para as PCHs. Bom, era isso que eu tinha para apresentar. Obrigado, senhor Bruno. Por favor, o senhor Fernando Vilela e, na sequência, o senhor Lucas Pereira Baggio. Bom dia a todos, o pessoal da mesa. Eu só vim aqui, eu vou fazer só um depoimento muito breve, que eu vi que ninguém falou desse assunto. Eu diria, doutor, que além da ANEEL, que é um agente, nós temos o órgão ambiental, está surgindo um terceiro agente para complicar mais o processo das PCHs, que é a Agência Nacional de Águas, ANA. Recentemente, nós estamos tendo um problema sério na bacia do Paraguai, onde envolve 30% a 40% do Mato Grosso. E a ANA emitiu uma resolução 64, acho que, se não me engano, setembro, né, de 2018, pedindo o subestamento de todos os aproveitamentos hidrelétricos para a emissão de outorga na bacia do Paraguai. Isso vale para 40% do Mato Grosso e, provavelmente, grande parte do Mato Grosso do Sul. O que eu quero dizer com isso é só mais uma... mais que a ANEEL se sensibilize com esse terceiro agente complicador do processo de licenciamento e outorga de água das PCHs. E, no mais, todo mundo falou o que tinha que ser falado aqui, muito melhor que eu, não tenho o dom da oratória, mas só no sentido de alertar as dificuldades que vem mais esse agente interferindo no processo. As informações que a gente tem, que a bacia do Paraguai é só um laboratório, que a ANA vai fazer isso em todas as outras bacias possíveis. Ou seja, criar dificuldades mais no processo das PCHs. Acho que é isso, o resto todo mundo falou. E vem alertar que o Dr. Charles foi até bonzinho, pedir 4 anos após o licenciamento ambiental, que eu acho que isso ficou bem claro para todos, que não consegue fazer nada sem o licenciamento ambiental. E o licenciamento ambiental não depende da gente, está mais que claro. E parabenizo a ANEEL por essa audiência, no sentido de ter essa sensibilidade de o que está acontecendo com os agentes do setor de PCH. Eu frequento essa casa desde 1995 e sempre vi aqui esse auditório cheio, que não tinha nem lugar para sentar. E hoje você vê que tem muitos lugares vazios. Ou seja, as pessoas estão ficando desestimuladas de PCH. E PCH foi feito sempre com a intenção de para os pequenos investidores de energia. E isso mudou, está ficando para os grandes investidores e com um custo altíssimo que eu vi aqui até muito interessante, falando do risco que você tem, né? 85% de chance de não dar certo, para você ter um 15%. De ter sucesso. Enfim, é mais um depoimento no sentido de somar e ter a sensibilidade da ANEEL, no sentido de melhorar essa resolução e facilitar a vida dos investidores que estão aqui, que a maioria está aqui, fundadores da Abragel, desde do início, e vem numa luta danada para poder que isso acontecesse. Tivemos um grande sucesso, que foi o Proinfa, e de lá para cá nós estamos numa peleja danada para viabilizar os projetos, em virtude do momento econômico também, que está muito difícil. É isso que eu gostaria de deixar minha mensagem. Um abraço a todos e parabenizar a todos aqui da mesa. Obrigado, Fernando. Convido o senhor Lucas Pereira Baggio. Na sequência, o senhor Afonso Henriques Moreira Santos, que será
o último expositor. A gente vai ter algum tempo antes do término previsto, então se alguém quiser fazer novo uso da palavra, complementar as exposições ou até que não tenha se inscrito previamente, pode fazê-lo após o senhor Alfonso Henriques, que seria o último. Bom dia a todos. Saúdo o pessoal da ANEEL da mesa, a plateia. E, enfim, sou quase o último aqui, o penúltimo nessa apresentação, então não vou apresentar dados, só vou aparentemente trazer algumas consequências jurídicas de tudo aquilo que foi discutido aqui, na busca de um aprimoramento dessa proposta que é o objeto central da audiência pública. Lembrando aqui que a 673 foi aplaudida aqui quando foi apresentado pelo DIB no início, em razão do descongestionamento que havia dos projetos na casa e que permitiu aí a liberação da pista para que esses projetos decolassem. Acontece que houve essa crise, a gente continua nessa crise econômica, que afeta a demanda e acaba resultando na inviabilidade comercial de todos aqueles projetos que estavam congestionados aqui aguardando análise. E esse assunto foi já analisado pela área técnica, na nota técnica 833 de 17 da SCG, onde ficou claro que não é interesse público da agência revogar automaticamente todos os DRS e colocar fim a esse projeto. Isso não é interesse da agência, é necessário criar um mecanismo que mitigue isso. E, no fim das contas, a agência já tem essa sensibilidade também na questão da sobrecontratação das distribuidoras. Isso aconteceu nesse mesmo cenário econômico ruim. A agência tem, na verdade, uma função essencial, que é ser rápida, responder a esses movimentos do mercado. E essa é, na verdade, uma das razões pelas quais ela existe, né? Ela responder tecnicamente, rapidamente a essas situações. E, no fim das contas, o que se busca, isso também se extrai dos documentos que constam da audiência pública, é um equilíbrio entre a responsabilidade atribuída aos agentes pela implantação desses projetos e o interesse público na transformação de um potencial em uma usina hidrelétrica. Esse é o equilíbrio que a regulação da agência pretende fazer e é o objeto central dessa audiência pública. Lembrando aqui que, nesse momento, todos os riscos, todos os custos são alocados aos empreendedores. Despesas com estudos, obtenção e manutenção de licença, aportes de garantia, custos financeiros, riscos de viabilidade. Então, hoje a gente tem uma regulação, e ela é assim, não está mudando, não é o que a gente está discutindo aqui, que aloca todos os riscos e todos os custos aos empreendedores. E, por outro lado, o interesse da agência nesse momento é buscar uma eficiência administrativa, é criar incentivos e não obstáculos para esses empreendimentos. E ela, para fazer isso, ela tem instrumentos de fiscalização, de monitoramento, e aí um pouco daquela ideia de que haveria uma reserva de mercado, que hoje não faz nenhum sentido, que pode ser que um dia tenha feito, mas hoje não faz nenhum sentido. O fato é que, se a agência, nessa fiscalização, ela entender que o agente está sendo ineficiente ou está reservando o mercado, pô, ela tem mecanismos para aplicar as consequências regulatórias pertinentes. No entanto, o que a gente vê nessa regra é que esses gatilhos de prazo, eles permanecem. E eles são gatilhos genéricos, né? Embora tenha a regra de transição, eles são gatilhos genéricos, que mantêm a aplicação das graves consequências basicamente pelo transcurso do prazo. O que a gente já viu aqui, que tem dezenas de exemplos, e a própria média e a pesquisa de dados que a Abrajal levantou, e o pessoal da Minas PCH, Brasil PCH, RAI Brasil, enfim, todos os agentes trouxeram elementos de fato que contrariam esses, ou digamos assim, colocam em xeque esses gatilhos estabelecidos na regra. E aqui eu destaco, gatilhos que não foram baseados em dados, em evidências, o que na perspectiva regulatória, da análise de impacto regulatório, enfim, das boas práticas de regulação, indica um problema. E eles foram baseados, aparentemente, em um histórico que existe aqui de uma presunção generalizada de culpa ou de que esses agentes, no transcurso do prazo, são ineficientes ou são... ou buscam adotar medidas anticompetitivas voltadas à reserva do mercado, reserva de potencial, que hoje, como bem trouxe aqui o pessoal da RAI Brasil, novamente o Zé Guilherme também, não faz nenhum sentido. E, na prática, esses gatilhos, eles simplesmente não enfrentam o problema central, aparentemente, que é analisar as condições de viabilidade desses projetos, técnica, ambiental e regulatória e comercial. Então, se o agente não atende o prazo, ele toma um cartão vermelho e está expulso, né? Ou ele faz isso, ele não consegue atender os prazos, muitas vezes por eventos que não são gerenciáveis, e ele perde todo o investimento. Ou ele se obriga, caso ele tenha alcançado
as licenças pertinentes, a pedir uma outorga e estará fadado à falência, fadado a quebrar o seu projeto, que certamente não atende o interesse público na implantação do empreendimento. Então, eu trouxe aqui um dispositivo do decreto 2335, que regulamenta a agência, dois dispositivos, onde há claramente que faz parte da essência da agência, das suas obrigações, buscar um mercado e a sua regulação deve ser voltada ao investimento, ao estímulo ao investimento. E mais do que isso, com foco, todas as ações regulatórias, com foco na viabilidade técnica, econômica e ambiental de suas ações. Aqui só um último ponto que também já foi levantado aqui, é que a revogação automática desses DRS, pelo mero transcurso do prazo, ele resulta, inclusive, em ineficiência, que, novamente, não é o objetivo ou a essência dessa regulação, porque retorna o processo desde o início, causando aí perda de tempo, dinheiro, custo, enfim, não traz nenhum benefício aparente. Uma solução para isso, a mínima, para o caso de um agente não conseguir efetivamente implantar ou tiver problemas efetivos com o seu processo, é que esses estudos fossem assumidos por um terceiro mediante ressarcimento, que já consta da lógica da legislação, inclusive com paramétrica estabelecida em resolução da ANEEL para as grandes usinas que fazem parte dos leilões. Finalizando, do ponto de vista jurídico, né, como a norma não atinge a sua finalidade e ela adota gatilhos e mecanismos não razoáveis, a gente entende que ela é fragilizada. Ela está fragilizada nesse contexto geral. Poderia até ser que em outro contexto ela não fosse, mas nesse contexto de realidade que nós vivemos hoje, nos parece que ela está frágil. E para ser proporcional, ela deveria ser baseada em dados e evidências, não em presunções, deveria ser adequada à sua finalidade, mediante estímulos e não criação de obstáculos, deveria adotar os meios menos gravosos e não os mais gravosos, o que não faz sentido, e não poderia obrigar o empreendedor jamais a suportar um prejuízo ou implantar um projeto inviável. E sempre, sempre, em qualquer caso, as restrições jamais poderiam decorrer de uma norma genérica e sempre a partir das especificações e fiscalizações de cada caso concreto. É isso. Muito obrigado. Obrigado, Lucas. Convido agora o senhor Afonso Henriques Moreira dos Santos, último expositor. Não vou fazer a apresentação, vai ser só. Bom, primeiramente, cumprimentar a mesa, Felipe, pela apresentação, e queria... Eu não estive aqui no final do ano, mas a ANEEL alcançou a sua maioridade, né? 21 anos. Como eu estava aqui no seu início como diretor, eu conheço bem essa história, e, portanto, ela chega na sua plena maioridade, né? 21 anos é algo marcante. E apenas os diretores não estarem, que eu acho que está na hora da ANEEL sentar deitar no divã, fazer uma análise. Uma análise profunda do que ela... Para que ela serve? Porque naquele momento... Havia essa discussão. O consenso de Washington colocava a regulação como a grande solução para a lógica de mercado, o papel do Estado seria, dos agentes enquanto investidores seria menor, havia toda uma lógica privatista, e a ANEEL foi fundamental. E nesses 21 anos, diga de passagem, nós escutamos por aí, é a agência de maior relevância, a agência que menos crítica sofre, que mais elogio recebe, sem dúvida alguma, mas tem alguns problemas que nós precisamos realmente de uma análise, eu acho que é chegado a este momento. Com relação às pequenas centrais hidrelétricas, geração distribuída de maneira geral, é muito importante lembrar dezembro de 98, quando a ANEEL completava o seu primeiro ano, e colocava um aparato regulatório, sistema importante, muito importante, em relação às pequenas centrais e à geração distribuída. Se hoje a eólica está no que está, solar, biomassa, é porque foi graças ao esforço das pequenas centrais elétricas, que era a tecnologia que nós dominávamos naquela época, que nós tínhamos o mínimo de visão que poderia acontecer. A ANEEL foi adiante do seu tempo, ela construiu o mercado, ela foi pró-mercado, ela não foi inerte e tampouco reacionária. Entretanto, isso não se deu na sua história em algum período, e período largo, como foi mostrado pelo Felipe aqui,
que só foi resolvido em 2015, não é isso? Quando realmente ela desata o nó da PCH. Demorava 5 anos para analisar um projeto e hoje demora 1 mês. O que, que variou? Competência da equipe técnica? Não. Métodos de análise? Não. Apenas decisão regulatória. Posicionamento da agência. Foi uma mudança profunda, porque havia, sim, uma maior óbice em relação às pequenas centrais, uma maior desmotivação, o vetor para isto foi a ANEEL. Não foi meio ambiente, financiamento, foi nada. Eu disse isso várias vezes nesse púlpito, e estou aqui repetindo. E acho que agora a ANEEL tem um outro papel. E por isso convido para ir no divã, sem querer ser o psicólogo, porque de repente eu também tenho que deitar nesse divã. Tenho minhas culpas. Mas ela tem que ser proativa, construir o futuro. Ela tem que enxergar o que vai ser. E o que, que vai ser a PCH se solar está vindo com uma voracidade, uma modernização tão grande? Se eólica recebe todas as benesses ao ponto de se confundir os 50% de desconto, que era uma vantagem porque eu estava junto à carga, beneficiando centrais de 300, 500 megawatts. Onde que é a vantagem da PCH ou a necessidade da PCH? Bem colocado aqui pela GE. Nós temos um parque hidrelétrico que vai continuar operando no longo prazo. Uma hidrelétrica, mesmo as pequenas, duram 100 anos. 100 anos, sem medo. Luiz Dias, lá em Itajubá, 105 anos. Nós temos que zelar por isto. Se o regulador, se aliás o legislador disse que o potencial hidrelétrico é um bem público, por mais abstrato que seja... Mas ele fez o potencial hidrelétrico ser um bem público porque tem o interesse que o Estado deve zelar por aquilo, deve criar regras, deve, inclusive, gerar a exploração racional daquilo. E o que, que se viu no passado? Que o Estado não era capaz de prospectar os pequenos potenciais hidrelétricos. Daí, o legislador liberar o mercado. Liberou o mercado uma função que é do Estado. E é isso que se dá. Os que aqui estão são desenvolvedores, prospectores, deve ser, não sei, que foram atrás, por sua conta e risco, procurar localizar potenciais e perderam 80% desses estudos. Mas era o interesse do Estado. O legislador disse que é o potencial. E agora nós vivemos um outro ponto. Há tempos atrás eu disse que nós vamos ter que chegar com relação às pequenas centrais elétricas, a revisão de ser assegurada. Daqui a pouco nós vamos ter que pagar para alguém tomar conta de hidrelétrica. Porque virou um pepinaço ambiental, um pepinaço de recursos hídricos, pressão. Ministério Público, eu fui dar uma palestra 10 anos atrás, o Ministério Público diz o seguinte: nós queremos avisar o professor Afonso que o senhor veio falar sobre PCH, é nosso convite, mas nós somos contra PCH. É assim que se começa. Ou participar de um órgão, de um órgão da Supremo do Sul de Minas e o promotor de justiça falar: quem votar favorável vai responder na pessoa física. É isto que o desenvolvedor de PCH sofre. E a ANEEL tem essa compreensão, porque ela em vários momentos atuou para facilitar isto, para explicar aos órgãos ambientais dessa necessidade. E é necessário ela ser novamente proativa, ela não apenas emular condições de mercado, como é o papel essencial da regulação, mas antever um mercado diferenciado, que é do bem público. Antever este mercado que exige investimento público, que não tem condição de se fazer por falta de recurso ou por incompetência, como já demonstrou no passado, e que delegou ao privado fazê-lo e o faz bem feito o privado. E mais do que isso, como disse o Guilherme aqui, nós precisamos de alguém que vá guardar aquela central, um false keeper, né? Aquele cara que vai ficar tomando conta. Sabe por quê? Eu estou aqui, tranquilo, falando, com a minha autorização, daqui a pouco vai um cara lá, com meu estudo antes da autorização, e faz uma CGH e acabou com o meu negócio. Acabou. Vou lá, tem um irrigante que vai tirar água, o desmatamento que aumenta sedimentos. Eu tenho que ter, sim, o desenvolvedor, ele tem esse papel hoje, um papel essencial. Este papel custa, e custa muito.
O desenvolvimento, eu me lembro da época que se colocava especulador, como se especulação fosse crime, né? Isso se dá no mercado sadio, especular entre mercados, mas aqui se colocava sempre como um demérito aquele desenvolvedor. Hoje, nós nem temos mais este, não temos o mercado, é só ver como foi dito agora pelo Baixo, nós não temos isto. Nós temos que zelar para que estes que estão aqui, poucos que estão no mercado, cuidem desses potenciais. E, claro, seu direito vai ser relativizado. Se você não conseguir viabilizar o potencial, e vamos dizer a verdade, neste país não está fácil, nós estamos sabendo disso, não é de agora, e o regulador tem que entender a condição econômica, não só social, ambiental e técnica, este tem que, de certa forma, preservar o mínimo do seu custo, nas mesmas regras que são dadas a quem coloca um potencial para ser explorado ou para ser licitado. E aí, ao se fazer isso, pelo menos eu tenho um interesse público preservado. De que adianta eu tirar a autorização deste desenvolvedor? Eu vou perder todos os estudos. Eu vou perder todos os estudos ambientais, porque eu não posso me apropriar de algo que é dele. E se eu fizer isso, qual o interesse econômico? Qual a lógica, a racionalidade econômica? Nenhuma. E se eu não posso me apropriar, eu posso indenizá-lo, que é a proposta apresentada aqui pelo Bádio. Mínima. Preservar direitos, e acho que o prazo tem que ser longo. Nós estamos aqui, estava conversando num café, uma usina hidrelétrica, 30 e poucos megawatts, construída com equity. Na hora de encher reservatório, simplesmente o Ibama fala, não pode desmatar. Isso não é exceção, é regra. Nós estamos vendo que não tem recurso. Nós estamos vendo que agora é a ANA, é o órgão estadual, é o Ministério Público, e a ANEEL vai ainda mais ser óbvio, colocar mais barreira? Não. Antecipe, enxergue a ANEEL, por favor, a necessidade de ter auxílio do privado, auxílio dos agentes desenvolvedores da sociedade, no cuidado, na busca e no cuidado, no zelo, no acompanhamento destes potenciais. Porque o Estado não tem condições de fazê-lo. Não teve quando era Eletrobras rica, não tem hoje, quando é um Estado quebrado, sem futuro de curto prazo. Muito obrigado. Obrigado, senhor Afonso, pelas considerações. Temos mais alguns minutos. Alguém deseja retornar ao púlpito? Bom, então, encerradas as exposições, informo que as apresentações e documentos entregues nessa reunião, bem como as contribuições enviadas à ANEEL por meio eletrônico ou correio, serão analisadas pela agência. O prazo para contribuição a essa audiência pública segue até o dia 12 de junho, de 2019, e mais informações estão disponíveis no site da ANEEL na área participação pública. Agradeço a presença das senhoras e dos senhores que contribuíram nesse processo decisório da ANEEL, agregando informações e visões que irão aprimorar a norma a ser publicada. Declaro encerrada essa reunião presencial. Tenham todos uma boa tarde. Por favor.